muito bem-vindos a mais um mesão de Commander aqui do Diário Planinauta. E hoje, um dos mesões mais aguardados. Se foi por vocês, não sei, mas por mim, muito, muito aguardado, porque finalmente temos em mãos aqui os decks de Commander do Senhor dos Anéis. Eu tô com os quatro decks pra testar, então provavelmente, pelo menos... Aqui, hoje, a gente tá gravando na Twitch, né, num sábado, ao vivo. Hoje, pelo menos, vão ter dois vídeos. Então, você tá vendo esse vídeo aqui, com certeza vai ter um próximo. E eu vou tentar, obviamente, gravar mais dois, jogando com os outros dois depois. Por que que eu quero fazer isso? Porque eu quero trazer um vídeo pra vocês com um guia bem completinho de upgrade para os decks. Então, se você assistiu os meus vídeos fazendo análise desses decks aí, em todos os vídeos eu falo que a minha análise é em cima da lista, né? E não da gameplay, porque a gente só vê realmente se o deck tem uma sinergia, se o deck tá bom mesmo, jogando. E é isso que a gente vai fazer aqui agora. E aí, logo depois que eu testar, eu vou, obviamente, fazer, vou começar a produzir esse guia, postar no canal e trazer aqui pra vocês. Então, pra galera que tá chegando agora, que curte Senhor dos Anéis, que curte Magic, curte Commander, já tem seus decks, provavelmente eu vou... E também eu provavelmente vou começar dos piores pros melhores, né? Pra quem viu aí as minhas análises sabe do que eu tô falando. Então, é isso. Ó, na mesa aqui comigo temos o nosso querido, né, co-CEO do Diário Planinauta, Fireblastzinho. Como é que você tá, meu querido? Retornando mais e mais uma vez aqui no canal, né? Pessoal, como vocês estão? Tô... O Thiago me tirou do porão pra poder jogar, vocês não sabem, tá? Exato, só tiro o Fireblast do porão quando é preciso. Eu estou jogando da sala da casa dele, então... Se você ouvir um cachorro, é o Yoda, tá? Aham. Beleza. Eu tô trazendo aqui o deck da melhor mecânica de Magic, que é comida. Tô trazendo um deck aqui do Frodo e do Sam. Falou esfomeado. Não falou esfomeado, né? Era pra ter trazido o momento certo pra trazer esse deck, de ter comprado um salgadinho e jogado comendo o deck. Enfim. Mas é isso. É, comendo o deck, enfim. É um deck de comida e vai ter muitas coisas engraçadas, é isso. Vamos ver então, beleza. Ó, eu tô trazendo então aqui o Sauron, o deck Grixis, né, azul, preto e vermelho. Um deck que, como eu falei na minha análise, pra mim parece que ele tem um certo potencial, mas parece que ele quer fazer muitas coisas, não sei... O que que ele faz de melhor? Vou descobrir agora jogando, vendo pra ver o que que ele faz de melhor. E aí pra qual estilo, pra qual mecânica seria melhor dar uma aprimorada nele. Mas trabalha muito com mágicas grandes, né? Até porque, olha isso, né? 5, 6, 7, 8 manas o comandante. Trabalha com muitas mágicas grandes, né? Joga muita coisa pro cemitério e reutiliza do cemitério. Então vamos ver se eu consigo fazer esse deck rodar. Temos aqui estreante, né? Tá na comunidade aí há quase 35 anos já, o Leramate. Mas pela já primeira... É um idoso. Já é o idoso da comunidade. Mas pela primeira vez jogando Commanderzinho com a gente, né, o Leramate? Oi, pessoal. Tudo bom? Alguns de vocês já me conhecem aí, 3 anos de comunidade, e hoje eu tô trazendo a maravilhosa Galadriel, a rainha élfica, um deck que mistura uma coisa de elfos, com uma coisa de marcadores, com uma coisa de conselho de Elrond, então nós vamos fazer votações, nós vamos fazer muitas coisas divertidas aqui no Conselho dos Elfos. Todos são bem-vindos em Valfenda. Pra você que achou que não ia ter política nesse canal, vamos ter política hoje. Culpa dos elfos. E não sou eu trazendo esse deck. Culpa dos elfos. Depois falar por que você não gosta de elfo, né, Thiago? E retornando também aqui mais uma vez, também já tá em vários mesões com o Mander aqui. Pedzinho trazendo a Elwin. E aí, Pedzinho, como é que você tá, meu querido? E aí? Tranquilo. Vamos lá trazer aqui os humaninhos aqui pra fazer um pouquinho de bagunça na mesa aí. Expectativa desse deck aí? Cara, botar bastante criatura e vamos pra cima. Demorou. Beleza, perfeito. Então é isso, família. Tenham todos um ótimo jogo. Firezinho, pode dar o pontapé inicial aí nessa brincadeira. Pode dar, ali. Tô comprando aqui. Draw do turno. Eu vou fazer um Macegal, Painland. Eu vou pagar um e fazer um Reciclar Planície. Beleza. Achei que você ia pagar um de vida. Já começar fazendo uma maldade. Passou? Então vou comprar minha carta do turno.
e vou fazer uma Choked Estuary virada, um terreno que gera azul e preto, e acho que eu tenho que revelar alguma coisa para ele entrar em pé, né? É, revelar uma ilha ou um pântano, não quero revelar nenhum dos dois, e tô passando também. Era mais. Beleza, vamos lá. Voltei, acho que voltei. Voltou. Bom, vamos lá, draw do turno. É, vamos começar com uma cachoeira de espinhos. Entra em campo de batalha virado, e quando entra, eu ganho um ponto de vida. Então eu já estou ganhando esse jogo, por isso que elfos são roubados. É isso. É isso. Pode ir? Pode ir. Draw do turno. Baixando um terreninho aqui, prey screen, stream, virado e passei. Que maravilha, o primeiro turno do pré-montado. É, pedral. Beleza. Eu vou fazer uma planície e passar. Beleza, eu vou desvirar. Eu esqueci de ler o que as cartas fazem. Acabei de perceber que eu tenho uma carta aqui que eu não sei o que faz. Como um bom jogador de Magic, eu não sei o que. Não, eu olhei aqui, ó. Ah, não, essa carta aqui é reprint. Isso aqui também, tá, já sei o que é. Aí tem uma aqui que tá paradinha aqui. Eu falei, não, beleza. É, vou fazer uma montanha, vou pagar dois e vou fazer um Sinete Arcano. Que particularmente não gostei muito dessa arte, não, tá? É obviamente ali um ícone. É, anéis mágicos são... Bem, não, mágicos. E eles são raros e curiosos. Gandalf. Beleza, Gandalf. Muito bom. Será, ué, não tem as artes ainda do Senhor dos Anéis no Spell Table? Eu acho que não. Parabéns, Spell Table. Caralho, desde que a Wizard comprou o Spell Table, meu amigo, foi de mal a pior. Pode ir, ô Leravate. Aproveitar e ler o que minha carta faz aqui. Então, beleza. É, vou desvirar, draw do turno. Eu acho muito ruim as pessoas fazerem duas manas Sinete Arcano. Pode ir. Imitão! Tinha que ser elfo, né, cara? Tinha que ser, né? Tudo mal caráter. Tudo. Terreninho e passei. Beleza. Draw? Eu vou fazer... Floresta. E como um bom fazendeiro que eu sou, nada melhor do que... cultivar a comida, né? O que que isso faz? Olha aí. Cultivando. Procuro dois terrenos. Ah, cultivei, tipo. Cultivar a comida. Tô botando um pântano na mão e um no campo. Porra, ranquei, ó. Lembrando pra galera de casa que todas as artes desses commanders são originais, tá, família? Então, a gente tem bastante reprint, obviamente, mas todos os reprints têm artes originais, tá? Pode ir, Thiago. Vou lá. Vocês acharam um erro eles não terem feito igual fizeram com 40k e com Warhammer e não ter feito a versão foil. O que vocês acharam disso? Eu não ia comprar a versão foil, acho que não, velho. Se o eles não fizeram essa. Não, tudo bem não comprar. Por exemplo, eu não comprei nenhum deck de comando de Warhammer 40k. Mas eu, por exemplo, comprei uma. Porque não existia até então a corneta do Arauto foil. E eu tenho uma corneta do Arauto no meu deck de Fractious, que é um deck todo foil. Então, tipo, eu fiquei muito feliz. Aí eu comprei a corneta do Arauto do 40k. Uhum. Olha, considerando a qualidade das cartas foil que a Wizard está fazendo atualmente, eu prefiro que não tenha. Tá, beleza. Depois meu deck vai ficar todo faz sentido, cara. Em vez de vai gastar R$1.200 em Pringles. Se é pra rampar, vou fazer um cálice do fluxo perene, acho que é esse o nome. Ele chutado pra dois? Ele é zero, custo zero, e multi-kicker 2, né? Ele adiciona uma mana incolor pra cada marcador que tem nele. Então, como eu paguei 4, eu vou botar 2 marcadores nele, beleza? E eu estou passando. Então, eu vou desvirar, comprar uma medíocre carta de Magic. Que isso, cara. Vou fazer uma ilha. Só porque o deck de Vamos continuar o plano do ramp. Duas manas, tem humanos também. Trilheira Woze. É um humano xamã, 1/1,
vira pra fazer uma mana de qualquer cor e eu posso pagar 7 manas, sendo 6 qualquer e uma verde, virar e outra criatura alvo ganha +3/+3 e atropelar até o fim do turno. Caraca. E passei. Boa. Beleza. Cara, eu não consigo entender da onde que vem essa trilheira use. Assim, não tenho conhecimento bastante dos livros pra saber da onde que vem ela, mas se alguém souber da onde que vem essa trilheira, porque ela é muito esquisita, tá ligado? Ela é um humano xamã, dane-se, tipo, bagulho mais aleatório no meio da floresta, não é um elfo, não é um hobbit, não é um anão, não é um humano xamã no meio da floresta, foda-se. Perdido. Baixei um Battlefield Forge aqui, tô gerando 3 aqui. E uma comando de férias. E passei. Boa. Tap, draw. Vou fazer aqui um pântano. Tô pagando 2 manas aqui. Eu tô fazendo o Frodo, Hobbit Aventureiro. Ele é parceiro com o Sam. O Sam já tá aqui na zona de comando. Tem vigilância. Toda vez que o Frodo ele ataca, se eu tiver ganhado 3 ou mais pontos de vida nesse turno, o anel me tentará. Depois, tá. Se o Frodo for guardião do anel e se o anel me tentou mais de 2 vezes neste jogo, eu compro uma carta. Tá bom. Beleza? É o Tentas. Eu vou pagar 3 e eu vou fazer a frigideira testada em campo. Como é? É quando ela entra, eu faço um token de Hobbit. Hobbit? Oh, um token de pequenino. Hã? Um token de pequenino. Ah, eu faço um token de pequenino e anexo no, a frigideira no pequenino. Ah, tá. Beleza. A criatura equipada tem. Toda vez que eu ganho ponto de vida, ela recebe +x/+x até o final do turno, sendo a quantidade de ponto de vida que eu ganho nesse turno. E é isso. Tô passando. Toda vez que a criatura causa dano de combate, você ganha vida? Não. Toda vez que eu ganho vida, a criatura equipada recebe +x/+x até o final do turno, sendo X a quantidade de pontos de vida que eu ganhei. Tá, beleza. Isso é um perigo! Ele é 1/1 e o outro é 1/3. Isso aí. Pode ir? Pode ir, Thiago. Tá, vou comprar uma cartinha. Oh, shit. Beleza, vou fazer terreno. E deixa eu fazer umas contas aqui, ó. Ah, cara, pelo amor de Deus, cara. As cartas podiam ser um pouquinho melhor, tá ligado? Mas tudo bem, deixa pra lá. Não, pô, eu vou fazer uma jogada boa aqui. 5, 6, 7, poderiam ser melhores, 4, o deck 5, não ajuda. 6. Olha só aí, ó, tô no turno 4 quase com a mana pra fazer o Sauron, hein? E ó, o pessoal falou que ele era muito pesado. Ó, vou pagar 3, sendo uma vermelha aqui, vou fazer um Gutter Snipe, né? Um goblezinho 2/2, toda vez que eu conjurar uma mágica instantânea ou feitiço, ele causa 2 de dano a cada oponente. E eu vou pagar 4, vou fazer um Anger, um 2/2 ímpeto, e enquanto ele estiver no meu cemitério e eu controlar uma montanha, as criaturas que eu controlo têm ímpeto. E aí, pra... Pô, é 1/3 esse Frodo aí, né? Bloqueia pra cá. Ó, pra não dizer que eu não fiz nada, eu vou bater no padzinho só porque ele tá todo virado aí e não tem nenhum bicho na mesa pra se defender. Quatro. Eu queria bater no Neramate, que tá 41 de vida, mas ele tá com 2 manas em pé ali e elfos são traiçoeiros. É isso. Elfos são traiçoeiros. Pode ir, Neramate. Tá maluco? Nunca confio no elfo, cara. Isso é absurdo. Elfos são absurdos. Tiago. Eu. Alô. Quanto foi de dano? Foi 2. Dois, tá. Vou fazer a mana do turno. Bom dia, Moisés! E aí, vamos começar a brincadeira. Ah, vamos não, fazer já vem bagulho de votação manas. Agora. Calma, Thiago, relaxa. E eu vou conjurar Galadriel, Rainha Élfica. Não sei se é essa versão ou se essa versão tá melhor de ler. Eu acho que é essa aqui, né? Vamos lá. Galadriel, Rainha Élfica. É um elfo nobre 4/5 que tem vontade do conselho. No início do combate, no meu turno, se outro elfo tiver entrado no campo de batalha sob meu controle nesse turno, começando por mim, cada jogador vai votar por domínio ou orientação. Se domínio tiver mais votos, o anel me tentará e em seguida eu coloco o marcador +1/+1 no meu guardião do anel. Se orientação tiver mais votos ou se a votação tiver empatada, eu compro uma carta.
Isso é um problema pra mesa do futuro. Agora ela só entrou e não vai fazer nada. Entendi. Pode ir, pede. Beleza, e virando aqui. Estou com 5 cartas na mão. Deixa eu ver aqui uma coisa. Beleza. Tô achando aqui uma ilha. Eu estou gerando uma vermelha. Branca. Azul. 3 manas aqui e 2 aqui. Em color aqui. E estou trazendo Elwen para o campo de batalha. Ih, rapaz. Só eu não fiz comandante. Passei. Passou? É o Passas. É o Passas. No Tepedral. Beleza. Eu vou fazer aqui uma Frolesta. Agora tem 6 manas. Deixa eu pensar o que eu posso fazer com 6 manas. Dá pra você fazer um Sun Titan. Porra, Sun Titan seria muito maneiro, né? Tem no deck? Tem nada? Fica a dica aí, rapaziada. Ai, ai. Tá, eu vou fazer o seguinte, guys. Eu vou fazer 3 manas. Eu esqueci de uma coisa. Eu tenho que perder 1 de vida. Por causa do Macegal. Tô pagando 3, tô fazendo... Pera aí, tá errado. Aqui. Faltou só a mana branca. Tô pagando 3, fazendo Sam. O Sam é parceiro do Frodo, Hobbit Aventureiro. No início do meu combate, no meu turno, eu crio um token de comida. Tá. E as habilidades ativadas de comida que eu controlo custam 1 a menos para serem ativadas. Ok. Daí... Eu vou mover pra combate... Vai criar uma comida. Certo. Vou criar um token, um toco de comida. Eu vou pagar 1. Sacrificar comida. Ganhar 3 de vida. Começou a brincadeira. Como o Frodo. Como eu ganhei 3 de vida. Como o Frodo. Como eu ganhei 3 de vida, o Frodo agora ele é o guardião do anel. Não, calma. Você tem que atacar primeiro. Não. Tô atacando o Leandro. Caralho. Ele é o quê? Ele tem esquivo. Ele... Não, pera, não que... posso, né? Não. Tô batendo o Thiago. Não, por que que tu não pode? Porque ele não pode ser bloqueado por criaturas com poder maior que dele. Então. Mas ele tem um bicho com custo 1. Tu acha que ele vai bloquear com aquele 1/1 que gera mana? Fala, Márcio, obrigadão pelo follow, seja muito bem-vindo. Vou bater o Thiago. Caralho. Beleza. Aí. Beleza, beleza. É beleza. O bullying com o dono da live. Beleza. Né? Só porque eu tô de Sauron, beleza. Tá, sociedade. É, lembrem-se, o Thiago é o inimigo. O Thiago é o inimigo. Tá bom, tá beleza. Tá Sauron. Isso, tá, não, é, isso não é um Arcanime, tá, família? Só pra lembrar. Eu vou corromper os humanos ali pra bater em vocês, seus otários. Ah, não, peraí. Vou bater mais um também. Deixa eu só ver aqui o negócio. Não, é. Tô suave. Não, pera. Vou bater no pad. Vou bater no pad com o pequenino 4-4. Ele tem first strike, a Elwin. Ah, é? É verdade. É. É, então... Eu não vou bater no... Olha atenção, Thiago. Eu acho que lê a carta, explica a carta, né? Canalha. Você, como um bom jogador de Magic, não sabe ler, né? Exatamente. Não é que ele não sabe, é que ele só não se interessa. É isso. Tô passando, pode ir. Eu tomei 1, né? É. Só isso? Aham, só isso. E você quer mais, tá? Thiago? Vamos pôr, sei lá. O comandante, tá, Thiago? E é o de comandante, caralho, que merda. Calma aí. Porra, irmão. Na moral, se eu morrer pra dano de comandante desse Frodo aí, eu, pô, nunca mais assisto Senhor dos Anéis. Vou comprar. Olha! Olha! Palavras perigosas, hein? Olha! Calma aí, família. É, vou pagar 5, 2... 3, 4, 5... E eu vou fazer... Na escuridão, aprisionados! É uma saga que tem 4 capítulos, 4 episódios,
No primeiro episódio, no primeiro, segundo e terceiro, eu crio uma aparição 3-3 e aí o anel me tenta. E aí no último capítulo, para cada oponente, eu ganho controle de até uma criatura alvo que ele controla até o final do turno, desvira aquelas criaturas e elas ganham ímpeto até o final do turno e o anel me tenta. Então aqui eu vou botar no um negocinho aqui. O anel vai me tentar, então eu vou... Pera, eu vou criar uma aparição, né? Cadê as aparições? Cria uma aparição 3-3 e aí o anel te tenta. Isso, e aí a tentação do anel vai vir no... deixa eu ver aqui. Acho que eu vou botar no Gutter Snipe, talvez, acho que sim. Acho que no Gutter Snipe. Aí eu vou mover pra combate, e aí eu vou bater no Leramite. Se quiser bloquear com a trilheira, use aí, Leramite, fica à vontade. Não, vou tomar aí. Quanto que é? É, 2, pô. Humilde. 2 humilde, irmão. Ah, tá humilde, tá tranquilo. Agora o problema é o Fire, que tá 42 de vida. E não, calma aí, eu sou burrão. Ah, não, não sou burrão, não. Caralho, moleque, é muito ruim, tá ligado? Que tipo assim, você pensa na parada, você fala, não, não posso fazer isso. Aí do nada, tipo, passa 5 segundos e você, caralho, tinha que fazer isso. Aí você para, não, burro, você não pode fazer, você acabou de pensar nessa jogada 5 minutos atrás, cara. Enfim, vai lá, pode ir. Caralho, é muito beleza, difícil. Beleza, então vou desvirar. Draw do turno. Olha só que cartinha interessante. Antes de eu fazer a minha jogada, eu preciso perguntar, quantas cartas vocês têm na mão? Eu só tenho 3. 6. 6 cartas. E o pad? 6. O microfone tá baixo pra vocês? Não, tá ok pra mim. Não, é que deu uma picotadinha de leve. Tá. Eu vou fazer... Eu tenho a jogada inteligente e a jogada legal. Eu prefiro a jogada legal sempre. Porra, é isso. 5, 6, eu estou fazendo os Buscadores de Reinos. Saúde. Ele é uma 0-0 que entra no campo de batalha com X marcadores +1, sendo X o número total de cartas nas mãos de todos os jogadores. Caralho, que isso, cara? Rapaz. Que isso, cara? Então vamos lá. Isso é um eu elfo? Tenho 4. Isso é um elfo. Tá que pariu. Eu tenho 3. Eu tenho 6. 7. 11. E Fire? Tenho 6 também. Então, 11 com 6, 17. 17 marcadores. Beleza, beleza. Caraca. Nossa. Beleza. Falha. Honesto. Humilde. Esqueci que o Sauron 17, faz. É um 17/17. E tem a habilidade de pagar 3, remover um marcador +1, pra procurar um terreno. Um terreno qualquer. Pagar quanto? Revelar, colocar na minha mão e embaralhar. Paga quanto e faz o quê? Paga 3. 2 incolores e uma verde. Eu tiro o marcador +1 e procuro um terreno. Caralho, ele vai tirar todos os terrenos do deck, moleque. É, mas tem que ter mana pra pagar. Aí eu vou mover pra combate, e no combate vai trigar a habilidade da Galadriel, da Vontade do Conselho. Então, começando por mim, eu vou votar por... eu quero orientação. Se tu quer orientação, né? Aí fica fácil de votar. Pede... deixa eu ver aqui, só o que faz aqui. O domínio ele põe marcador e o anel tenta a criatura e a orientação ele compra uma carta. Pô, o maluco já tá com o bicho 16-16 ali, irmão. É. É, orientação. 17-17. Orientação, tu faz ele comprar carta? A orientação também. Uma... Então, todos votaram por orientação, então... Não, todo não, né? O Ped votou e empatou. Mas se empata é a orientação também. Então, se empata é isso. É a orientação que ganha. Então é isso. Eu fiz um draw aqui. Salve russos! Como é que é? Svish. Sabe o que esse elfo é, Thiago? Thiago, sabe o que esse elfo é? O que esse elfo é? É um fertilídeo com esteroides. É, moleque, pô, tá maluco. Bom dia, Fernandinho! Isso aí é um fertilídeo com esteroides. Bem colocado. Zé, o que você tem na mesa aí de bom? Ah, tem uns bichos aqui, uns ficarem fazendo comida, tá de boa. Então bateu 4. Ixi! Bateu 4? Você tem certeza que você vai bater 4 em mim?
Aí tem um bicho. Tem, você vai tomar de bom grado. Caralho, eu vou bloquear na pequenina. Caralho, Fire Blast, inimigo de usar vida como recurso. É, tá com Não. 42 de vida com um É deck porque de não é vida, ganhar é o vida. comandante. É o comandante batendo, é diferente. Com Eu já sei o que tu vários só, não tem na mão, Fire. Tu tá com o Bilbo na mão, tu quer ficar com 101 de vida pra é. poder fazer o. Ele quer enganar quem, É, né? Ele quer porra! enganar quem? Meteu essa, 42 de vida, tu vai dar block, pô. Se bem que a Galadriel é comandante também, bate 4, né? Exatamente, Não, pô. ok, tem esse ponto, tem esse ponto. Passei. Pode ir, pede. Passou? Girando. Galadriel é comandante, né, galera? Faz sentido. Geral do turno. Interessante. Eu estou com Pô, cinco. Leramates, achei que você ia fazer a gente descartar a carta e comprar a quantidade do maior da mão. Também Quando você... achei que ia tocar a roda. Né? Quando ele Não, perguntou, tipo. fiz um bicho 17/17. Yes. Então vamos lá. Pagando. Uma branca. Duas. Deixa eu confirmar aqui. Tá. Três manas aqui ao O cara todo. tá lendo a carta, meu Deus. Fim de Hunter. Quando ele entra no campo de batalha, eu posso exilar uma criatura alvo. Olha, tem Como uma que é o nome? 17, 17 ali. Como que é o nome, jovem? Ah, que sem graça. Fim de Hunter. Finde. É Exila? Find. Exila. Find Finde. Hunter. Find Hunter. Fiend Hunter. Fender Hunter. Tá bom, Ah, e é. Hunter. Pelo menos eu coloquei um 17/17. Foi bom, foi feliz. Aí, vamos para combate. Quando entra em combate, como entrou um humano no campo de batalha, Galadriel. Galadriel, caralho! Meteu Galadriel. louco! Caraca! Ô, louco! Meteu louco, meteu louco! É força do hábito. Confundiu os personagens. Confundi. Elwen, ela cria dois humanos, cavaleiros. Peraí. O teu bicho, o teu elfo, Leramite, ele faz habilidade quando entra em campo ou quando é conjurado? Quando ele Quando entra no campo. Aí ele entra. Quando ele entra em campo, você coloca marcador nele igual o número de carta na mão da galera. Isso. Tá. Porque o Finde Hunter, quando sai de campo, ele volta, né? Ele volta. Beleza. Isso. Ah, então tá. Então, Aí gerei vou deixar exilado dois aqui. humaninhos aqui. Pô, dois Com humanos é Trample muito Rage. roubado, moleque. Dois humanos é muito roubado. Não, não. Que isso? Pô, é Carta sim, fraca, moleque. É fraca. sim. Dois humanos é muita coisa. Não, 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 não. Beleza, sobe aqui. Atropelar em ímpeto, moleque. O que os humanos têm para ímpeto? Os humanos que ele faz, os Caraca. tokens, têm atropelar em ímpeto. Trabalham arrastados. Caralho. Tá, sobe uma coisa aqui. Vai meter o louco. Ei, Thiago. Tá. Os humanos trabalham arrastados. Atropelar Aí eu ímpeto. tô virando aqui pra atacar com eles dois. Eu vou no Leandro. Com os dois aqui. Ô, louco! Quanto? Louco. Cada um, dois, dois. Reixinho. Não, eu E tomei atropelar. quatro. Bom, bater em mim a partir de agora é mau caratismo, porque eu tô com menos vida. Então é isso. E passei. Bater em elfo é sempre É sempre um uma coisa atitude de. muito boa. É sempre uma virtude bater em elfo. Eu tô fazendo a floresta, tá? Floresteiro. Tá bom, eu vou fazer o seguinte, vou mover pra combate. Deixa eu pensar primeiro. Um, dois, três, quatro, cinco, Vou mover pra seis, sete, combate. oito, nove. Vou criar um token de comida. Vou sacrificar o token de comida pagando um. Vou atacar com o Frodo no pad. Tá? Quanto que é o Frodo? O Um. Frodo, ele é 1-3. Aí ele pode ser bloqueado, E né? aí, É, daí calma. agora. Lance é Aí agora, aí agora sacanagem. vão ter dois triggers, tá? Quando Aí você agora vai ter dois ataca, triggers. você já faz o loot. Sim. Aí agora vai ter dois triggers. Eu vou fazer o loot, depois eu vou fazer a habilidade dele de comprar uma carta. Primeiro eu vou fazer o loot. Beleza. Eu vou descartar. O Harmonize. Beleza. Aí agora eu vou comprar do Frodo. Beleza. Harmonizar o que compra carta, custa 4, compra 2? É. Compra 3. Custa 3. 4, compra 3. Pô, bônus. Já tá comprando pra É caralho um 3, mesmo. né? E sabe o que eu vou fazer? Não. Passar o turno.
Humilde. Tá, calma aí, eu vou bloquear aqui, tá? Ué? Ele é um 3, ele é pode um? Ser bloqueado. Ah, pode ser. Ele é um 3. Ah, é verdade, 3. Ele é um 3. Nossa! Ai, nossa, que roubado! Nossa, que nada a ver. Nada a ver. Eu preciso de bicho com poder 1, pelo amor de Deus, me ajuda aí. Só não pode, pode perseguir. Não, tô indo, tô indo. É, eu vou comprar do turno. E aí eu vou pro segundo estágio do... E na escuridão, aprisioná-los! E aí eu vou fazer outra aparição. Vou botar aqui embaixo que ela tá enjoada, essa aparição não. É... Pode virar esse aqui também se quiser, Thiago. Deixa eu ver. O anel não vai te tentar? É o anel me tenta. E aí eu vou... Deixa eu só ver uma coisa aqui. Eu vou deixar agora o... O anel no porte do meu, da minha aparição, beleza? Eu vou deixar no porte aqui dela. E aí, agora ela é um 3-3 ameaçar, no, lendária, não pode ser bloqueada por criatura com poder maior que 3. E toda vez que ela atacar, eu compro uma carta e descarto uma carta. É, antes do combate, eu vou pagar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou pagar 6. E vou fazer o seguinte... Eu vou fazer um Born, não sei como é que fala isso não, Born of the Wishgiver, Born of the Wishgiver. Eu compro 4 cartas, é isso, essa arte tá muito linda. Obrigado, Barretes, brigadão pelo follow, seja muito bem-vindo. Olha essa arte, cara. Do Sauron. Capricharam, velho, essa coleção tá... olha só, me ajuda aqui, deixa eu só entender. É, aqui ele tem tem a coisa do anel, né? O poema do anel, né? 3 anéis para os reis élficos sobre o céu, 7 para os senhores anões nos seus coisas de pedra, 9 para os homens mortais coisados pela morte, né? E um para o Senhor do Escuro no seu trono sombrio, sei lá. Na terra de Mordor, onde as sombras se deitam. E ele está entregando os anéis ou está tomando o anel de volta? Eu acho que ele está entregando. Está entregando. Então aqui temos... Aqui claramente temos aqui, rapaziada, um registro de quando o Sauron distribuiu o anel. É isso. É isso. Então eu vou comprar 4 cartas. 1, 2, 3, 4 cartas. E aí o Gunter Snipe vai dar 2 de dano a cada oponente. E casou muito bem com a carta dádiva da realizadora de desejos. Que homem? Casou demais com a carta dádiva da realizadora de desejos. É o nome da carta. É o nome da carta. Tá. Beleza. Todo mundo perdeu 2 aí? Todo mundo perdeu 2, né, família? 2 de vida, por causa do Gunter Snipe. Toda vez que eu faço uma instantânea feitiço, ele causa 2 de dano a cada um. Eu vou fazer o terreno do turno, que é um pântano. Já aproveitar, vou pagar uma mana. E fazer um Sol Ring. E aí eu vou pagar 3. Deixa eu pensar o que eu faço. Eu faço isso mesmo. Pagarei 3 e... já sei o que eu vou fazer. Vou pagar 3 e vou fazer o Grishnak. Grishnak Bash Instigator. Calma aí, deixa eu escrever aqui no Grish pra galera de casa ver. Grishnak. É o seguinte, ele é 1/1. Quando ele entra, eu amasso 2 orcs aqui. E vou amassar 2 orcs aqui. E aí, eu ganho controle até o final do turno. Eu ganho controle da criatura alvo não lendária que o oponente controla com poder menor ou igual ao exército amassado. Então eu tenho que roubar até o final do turno um bicho de poder 2 ou menos. E eu fiquei triste agora que eu queria roubar o Sen lendário, que merda. Não ri não, cuzão, não ri não, que eu vou bater em tu, palhaço.
Isso, eu tô com 33 de vida. Ah, não, achei que fosse o Fire que tava rindo, desculpa. Cara, Ah, não, eu. ele pode bater mesmo. Bate mesmo. Então, eu vou pegar Pera, ele desvira? Deixa eu ver aqui. Prende control, poder. Opa, desvira, ela ganha ímpeto. Ah, mas não vai adiantar muita coisa. É, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar o 1/3 do pad. Beleza, pad? Beleza. Porque aí, o que eu vou Show. fazer? Eu vou bater em você com esse 1/3. E vou Beleza. bater no Fire Blast com Vou o. tirar da sarjeta? Não, com o 3-3 ameaçar, que é o portador do meu anel. Só que aí, ó, vamos lá, combate. Eu vou bater no Fire Blast com o Aparição 3-3. E aí eu vou fazer a habilidade do anel. Toda vez que ele ataca, eu compro uma carta e descarto uma carta. Eu vou descartar um Terramorphic Expanse. Aí, pronto, agora sim. Tô te batendo um com o seu próprio bicho, pede e três no Fechou. Fire Blast. Eu tomei os três. Beleza. E por mim é isso, família. Acho que tive um turno bacaninha agora. Pode jogar, Oleramax. Beleza. Ele fica virado, né? Ele se atacou com ele. Isso. Ai. Caralho, o que que foi isso? Aí esquece as costas. E ao Bressan aí, como é que você tá, meu querido? Pô! Bom, vamos lá. Sauron Já distribuiu o que anel uma pro jogada, Zubin. já que fazer jogada espalhafatosa não deu certo, a gente vai jogar direito. Agora vai fazer jogada boa, né? É, vamos fazer jogada boa, mas eu prefiro a jogada espalhafatosa sempre. Pô, claro. Eu vou fazer 3 manas e vou conjurar o Legolas Verde Folha, o favorito da galera. Três manas, 2/2, alcance. Legolas Verde Folha não pode ser bloqueado por criaturas com poder igual ou inferior a 2. Toda vez que outra lendária entrar no campo de batalhas, outra criatura lendária entrar no campo de batalhas sob meu controle, eu coloco o marcador mais um em Legolas. E toda vez que ele causar dano de combate a um jogador, eu compro uma carta. Aí eu vou mover para combate, vai trigar Galadriel, porque entrou um elfo, e eu vou voltar por domínio. Domínio é o marcador, né? Dominou mais um mesmo. É. É, marcador mais um e o anel me tenta. E aí, pede? É, eu. É contigo, Pet. Se você votar domínio, ele já bota o marcador. Não, eu vou no oposto. Na Oposição, orientação. oposição. E você, Eu Fire? vou em oposição também. Tá quantas cartas Então na é isso, mão, vou. ô Leramate? Eu tô com agora 6 que eu comprei uma carta por causa da Galadriel. Ele vai comprar a carta. Não, Eu não calma. vou bater em Ah, tudo ninguém. bem. Elfos são pacíficos. Então é isso. A segunda main eu vou descer meu terreno do Elfos turno. são pacíficos. E vou fazer 3 manas. E vou cultivar aqui, tranquilo, de boinha. Tal, e pode ir jogando. E girando. Deixa Brawl do eu ajeitar turno. minha câmera aqui, família, porque eu vou precisar de Terreno do espaço turno. aqui. Eu vou pôr uma ilha no campo. E uma. Esta floresta na mão. Fazer aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sete terreninhos. Tá. Pagando. 3 aqui. Estou baixando mais um mano. Frontline Magic. É, quando ele. Whenever frontline. Quando. Muito boa Quando essa ele. leitura, hein? Adorei a leitura de carta. O Whenever Foi, eu frontline. achei esclarecedora. Tá, quando ele mais duas outras criaturas atacam, as criaturas que eu controlo ganham indestrutível até o final do turno. Eu sacrifico ele e eu posso Já volto, counterar uma pessoal. criatura com custo X, né?
A não ser que o meu controlador, aquela mágica, pague 3. Combate. Pera. Qual o nome dele? Frontline Magic. Peraí, deixa eu dar uma lida aqui. É quando ele... Frontline Magic, é o mágico do bagulho. Médico da linha da frente. Anti-pulgas, pô. Isso. Tá. Sacrificando ele. Tu anula a mágica, né? Uhum. Com X3, tá, show. Beleza, tá, seguiu. Seguiu então, né? Uhum. Tá, então eu tenho 4 cartas na mão. É Frontline o quê? Vamos para... Frontline Magic. Ah, aquele que paga Magic, X, é Magic de Médico. Aham, tô ligado. É. Tá, então vamos para combate. Entrou outro humano. Mais 2 tokenzinhos de cavaleiro. Humano. Cadê aquele Lord Ride Spare? Cadê? Tem 4 cavaleiros aqui, 2-2. Ímpeto atropelar. Cavaleiro do Apocalipse. É. Tá, deixa eu pensar aqui. Eu vou. Deixa eu ver como que tá. Cadê? Só ver aqui o poder de pegar. O Sam é quanto? 2-4. Caralho. É, 2-4. Tá. Eu, nesse momento, eu vou terminar minha fase de combate, não vou atacar ninguém. Tu comprou da habilidade da Elwin? Não, tem que ser 6. Ainda não tem. Não tem 6 humanos? Peraí, tem. Ah, tem. 1, 2. 1, 2, 3. Porra, tem 7. Caralho. E compra a carta aqui. Nice contas. Ah, irmão, tu vai meter essa pra mim que tu tem 7 bonecos na mesa e tu não vai bater em ninguém? Sou pacífico. Tá vendo? Tá vendo? Só eu mesmo, você é o mau caráter de ficar batendo aqui. É o papel do Sauron. Lógico, você é um Sauron. É o papel do Sauron, exatamente, irmão. Você tá dentro do papel. É isso. Tá todo mundo dentro do seu papel aqui. Os elfos não fazem nada, só ficam. Os hobbits só comem. Só comem. E os humanos tá. Só vai crescendo. Na verdade, os humanos têm que brigar entre si, né? Mas tudo bem. Eu vou mover pra combate, tá? Eu Beleza. Vou criar um toque de comida. Beleza. E vou bater no Leandro. Não vai estourar a comida, não? Você, Leandro. Não, não vou estourar, não. Não, que isso. Eu tomei um, né? Beleza. Daí eu vou fazer o loot em primeiro. Cuidado, hein? Mais 20, tu morre. É. Toma cuidado. Tá, eu vou sacrificar um entreposto. Aí eu vou comprar do Frodo. Beleza. Qual o maior poder das criaturas no campo? Maior resistência, na verdade. Acho que é da Galadriel. A Galadriel tem 5. É, deve ser de legal. Bunda, mó bundão, né? Uhum. É. Lei da Galadriel. Aqui? The Big Butt. Valeu, Lelo Hunter. Obrigadão pelo follow. Tamo junto. Tô tentando fazer um dilúvio tóxico pagando 5 de vida. Ah, não, cara. Eu tô sacrificando aqui. Peraí, quanto que é o custo do dilúvio? 3. Só ver aqui o médico aqui da... Vai, pede. Não, mas ele não tem X no coisa. Ah, é verdade. Tu tá pagando quanto de vida? 5? Uhum. Caralho, Fire, desnecessário isso aí, amigo. Eu tenho uma proposta pra mesa, como bom politiqueiro que sou. Ô, Fire, só te lembrando... O quanto vocês querem que a mesa de vocês permaneça como está? Tiago e Pede. Eu gostaria. Assim, eu... Vocês gostariam? Eu não me importo. Por mim... Eu me preocupo com uma coisa. Como que? Ele usando isso aqui vai voltar o bichinho gigante lá. Ah, mas isso... Eu tô interessado em fazer um acordo e não voltar o meu bicho gigante, olha aí. Eu gostaria de ter a tentação do anel, pelo menos uma vez no jogo. Então, assim,
quando eu consigo, eu gostaria da ajuda de vocês na hora da votação, tanto o Thiago quanto o Ped. E aí eu protejo a mesa de todos vocês e vocês não me agridem. Tudo bem? Safado. Pode ser? Safado. E aí, Ped? Tenta. Eu não. Eu, irmão! Estou tentado. Eu não faço acordo com o elfo. Vocês tiraram os anéis que eu dei pra vocês, safados! Elfos safados! Eu dei o anel pra vocês, vocês tiraram o anel. Então você vai ficar sem mesa, tudo bem. Ped, e aí? Eu sou humano, sou fraco e vou. Vou topar. Você vai topar? Thiago, última chance, hein? Tá bom, cara. Tá bom, tá bom. Tá bom? Você quer o quê? Você quer a tentação? Lansong. Eu quero poder tentar o anel. Poder tentar o anel, poder fazer minhas coisinhas. Tá, beleza, beleza. Não consegui fazer nada. Então, Zé, Swansong. Ai, caceta. Caraca, aí, na moral, essa jogada aí, família, foi de muito dinheiro que foi feita essa jogada, hein? Muito dinheiro. Porque o Toxic Delange deve estar o quê? Os 60 agora? Deve ter caído um pouco, não sei, 60, 70? Pera aí, eu vou te falar agora. Mas o Swansong, agora, que tava uns 40, 50 reais, essa jogada pra pré-montado... Essa jogada custou... Quanto custou a jogada? Essa jogada custou exatamente R$99. Beleza, é isso. Rapaz. Depois dizem que Magic não é pay to win, né? É isso. Zé, você faz um passarinho 2/2. Ele já fez ali, ó. Então, é isso. Passar o passarinho. Pensando, calma que eu tô pensando. É o passaralho. Tá, então já que zaralharam o meu rolê, tá na hora de fazer... Eu vou passar. É o passo. Zaralhar o rolê maior, do Fire. O jogador de azul, quando ele consegue arrancar um suspiro do seu oponente, ele fica feliz. Ó, comprei do turno e agora eu vou pra terceira fase, vou fazer mais um ratezinho enjoado aqui. E eu, ó, agora é o seguinte, esse rate aqui, ele... Toda vez que ele se torna bloqueado por uma criatura, o controlador da criatura sacrifica ela no final do combate. Vamos lá, deixa eu pensar aqui. Eu quero fazer o meu querido agora. Olha, eu vou meter o louco, família. Eu vou meter o louco, família, porque é isso. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 6, 7, 8. Então dá pra fazer ele agora e mais uma vez depois. Eu vou pagar 2, 3, 4. Uma de cada cor. E aí falta só mais uma mana agora. Eu vou pagar com Choke Statuary. É isso. Choked Statuary. Então tem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Estou fazendo o homem, família! O homem voltou! O homem... Ele voltou! O senhor do escuro voltou! A malignidade voltou, família. A malignidade voltou. É isso, a maldade no coração dos homens. Quando eu conjuro, eu primeiro amasso 5 orcs, né? Então 5, 6, 7, vou ter... Vou botar aqui um belo dado de 7 lados aqui. Caralho, fudeu. Não tem 7 nesse dado. É isso. Um dado de 20 lados não tem 7? Caralho, puta merda. Calma aí. Ah, é porque o 7 parece um 2. Porra, o 7 parece um 2, caralho. Olha aqui. Isso aqui é um 7. Mas também pode ser um 2. Foda-se. É isso. Tá ligado? Olha lá. Não é um 2 isso aqui? Mal sabe o Thiago. Isso não é um 2? Mal sabe o Thiago. Mal sabe o Thiago que o dado é em sequência, né? Pô, mas eu procurei, então eu tava vendo 5. É que tem duas coisas que jogador de Magic sabe fazer muito bem: ler e contar. É isso. Só que não. E depois eu milo 5 cartas e aí devolvo uma criatura do cemitério para o campo de batalha. Então é 1. Uau! Paurogizada! 2, 3, 4. Sigigang comendo e 5, beleza. Obviamente que eu não vou voltar o Sigigang, né? Mas caiu o Sigigang, caiu o Forbidden Alchemy, que eu posso pagar 7 e fazer o quê?
É, olhar quatro cartas, colocar uma na minha mão e o resto no meu cemitério, beleza. E tem o Balrog Zada, que ele é um 8/8, atropelar e ímpeto. Quando ele morre, eu posso exilar ele. Se eu fizer isso, cada oponente exila até uma criatura que ele controla. E quando eu reciclo o Balrog, eu crio dois tesouros. Tá, beleza. Então, entrou o Balrogzão na mesa. Agora, moleque, moleque, eu tô com a maldade Jesus nervosa. de Nazaré. Pô, tá Mordor maluco. está pronta para o ataque. Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer um. Eu vou fazer isso aqui ou não? Vou fazer um Blackgate. Nossa, eu vou fazer um Blackgate em pé. Vou perder 3 de vida. 1, 2, 3. E aí é o seguinte, o Blackgate tem a habilidade assim, paga uma qualquer e uma preta, escolhe um jogador com a maior vida ou empatado. A criatura alvo não pode ser bloqueada por criaturas que aquele jogador controla esse turno. Ainda bem que eu tô vendo as vidas. Porra, mas eu tô com mais vida. Pera. Mas eu acho que é o jogador com mais vida que não seja você, É, né? não sei, é, eu não sei. Eu não sei, cara. Eu não sei, Pera, cara. qual carta que tá fazendo isso, Thiago? É o Blackgate. Porque em Black tese eu tenho mais Gate. vida, tá ligado? Cara, não tem nem como pagar uma vida aqui, não. Ninguém quer me dar Black Gate um. é isso? Ninguém quer me dar um pin aí, não? Um O que é daninho? isso, Blackgate? Ah, tá, da O Blackgate. portão negro, o portão Ah, negro. dragão de batalha, você pode pagar 3 pontos de vida. Se não fizer isso, ele entrará no jogador. Tá. Virado. Paga 2, escolha um jogador. Você vai escolher um jogador, então é jogador-alvo. Com mais pontos de vida ou empatado em mais pontos de vida neste turno. A criatura. É isso aí. Você vai escolher um jogador. É um jogador. Não, Só que mas no eu tenho mais caso, ele é vida. quem tem mais É. vida. Ah, escolha um jogador com mais. É, isso É. aí. Juiz! Bom dia, Luxu! Como é que você tá? Eu É. acho que se ele falasse assim, escolhe o oponente com mais É, mais vida. vida, É fácil, aí Thiago. eu acho Escolhe você que. mesmo e não deixa nenhuma criatura sobloqueada. Ah, irmão, vamos fazer o seguinte então. Vamos fazer o seguinte então. Eu vou pro combate. E aí, como eu sou o senhor do mal, como eu sou o sete pele, como eu sou o boneco de voodoo, eu vou bater em todo mundo e foda-se. Mochila de O criança. mochila de children, Mochila como eu de sou criança. mochilinha de children, eu vou bater em todo mundo e Mochila de foda-se. criança. Ó, vamos lá, eu vou distribuir pancadaria à vontade. Eu vou atacar com o Balrog no. Calma aí, como é que tá essa a bunda do Leramatis aí? Eu vou atacar Ah, tá muito eu bem, vou atacar o obrigado. Balrog no Leramatis, ele é um 8-8 atropelar. Eu vou atacar Nossa o. Calma, Senhora! eu vou atacar o 7-7 e o 3-3 ameaçar no Firezinho. E eu vou atacar com meu Wraith 3-3 portador da Anel no amigo Padzen. E aí eu vou dar o trigger aqui. Trigger, eu vou comprar uma Será carta e que descartar uma carta. Comprei uma carta. os dois têm ameaça, né, Thiago? Descartei uma carta. É, quem tem ameaçar é só o Wraith. O Orc não. Qual que é o Wraith? É o Eu 77? tomei três aqui. O Orc é 7. O Wraith é 3. E o Balrog é 8. Eu vou tomar 8 do Sinteco gelado, porque não tem jeito, né? Eu Eu vou tomei responder três essa aqui. brincadeira aí. Vai responder, calma. Então eu tenho que responder antes do dano ou antes do ataque, ou antes do bloqueadores. Não, a prioridade primeiro agora é do Leandro. Beleza. Tá, o Leandro não tá Uhul! fazendo Você nada. errou! Pede também não fez Tá. nada, então é você, vai. Tô pagando uma branca e espadeirados no orc. Ah, pelo amor de Deus. Eu vou ganhar de 7 de vida? É isso aí. Ah, não quero não, cara. Pelo amor de Deus. Eu quero menos vida! Não, cara. Porra, moleque. Na moral, caralho, cara. Caralho, cara. Palhaçada isso. Aí, agora o Thiago tá com mais vida, pô. Aí, coisa boa. Pô, eu tô com Eu 24 já de tava com vida, mais como vida. que Eu vai não tomar quero vida? ter mais vida, pô. Ah, beleza. Então, tu tomou 3, Fire? Tomei 3. Todo mundo tomou, né? É, eu tomei 8 É, eu com o não. Sinteco É. O gelado. meu objetivo era dar um porradão em Coisa todo ruim. mundo, Leramatis. Acabou que só você tomou um porradão, mas tudo bem, é isso. É isso, Coisa família. ruim. Pode Faz ir. parte. Faz parte, pode ir. Vamos lá. É isso, eu salvo a mesa do cara e eu tomo como o quê? 8 de dano.
Sabe o que é isso, fica, Leandro? Fica a lição. Ah, fica... É isso? Mas, ó, ó, pensa pelo lado positivo. Eu vou votar a seu favor agora, pô. Você fez acordo com o Lorde das Trevas. Ah, não, isso é de outro, isso é de outro livro, eu acho, né? Eu errei, foi mal, família, errei. Errou a propriedade intelectual. Errei o livro, errei o livro. Foi mal. Errou a referência. Tá. Senhor do Escuro. Infelizmente, meu draw não foi dos melhores, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer 3 manas verdes. Uhum. 1, 2, 3, 4, 5. E X pra 6, onda de gênese. Porra. Vou revelar as 6 cartas do topo do meu grimório e eu posso colocar no campo de batalha qualquer número de permanentes com valor de mana igual ou inferior a 6 dentre eles. Depois, tudo que foi revelado que eu não pude colocar no campo, eu ponho no cemitério. Então vamos lá. Eu sacrificava. Número 1, Gandalf. Porra, já? Oi? Não, o Pet pode sacrificar o bicho pra você pagar 3 pra anular. Caralho, é verdade. Não, mas... Caralho, ele até congelou agora ali, ó. Travei, estátua. Você não vai fazer isso, não. Né, Pedro? Não, vai, não vai fazer isso. Você vai deixar o cara de alto. Gandalf. Foda-se, ele já tá fazendo, já não, tá fazendo. Deus, cara. Crescimento exuberante, espelho da Galadriel e Mystic Elf. Pô, tá bom, 3? Então... Isso aqui foi pro Grave, isso aqui foi pro Grave, e essas 4 entram no... É permanente? Permanente. Caralho. Então entrou um místico élfico, um elfo do Arvoredo, um Gandalf... O do Arvoredo é que desvira, é que desvira o terreno? É. Caralho, rampou pra caralho. E o espelho da Galadriel. Então vamos lá. É, místico elfo vira pra fazer uma verde, elfo do arvoredo vira pra desvirar a floresta alvo, Gandalf, viajante rumo ao oeste. Toda vez que eu conjurar uma mágica com valor de mana igual ou superior a 5, cada oponente vai revelar o topo do próprio grimório. Se qualquer uma dessas cartas compartilhar um tipo de carta com a mágica que eu conjurei, eu copio a mágica e posso escolher novos alvos. Caralho. Caso contrário, eu compro uma carta. Tá. O Legolas é quando entra ou quando você casta que o Legolas ganha? Quando entra, você quando ele vai ganhar entra. mais um aí, ó. Exatamente. Mais um pro Legolas. Além de vai pro jogo também, que o Baluzeira tá falando, hein? Oi, perdão? Ó, revela X cada topo. Você pode colocar o número de permanente com o custo de mana convertido X ou menos entre elas no campo de batalha. O terreno vai pro jogo também, pô. Vai pro jogo? É. É, o permanente. É permanente. Que nossa, delícia, que carta roubada. Eu teria anulado. Que maldade. Eu e falei entrou também o espelho da Galadriel, que paga 5 vira, eu uso vidência 1, depois eu compro uma carta. E essa habilidade custa 1 a menos para ser ativada para cada lendária que eu controlo. Beleza. Uma, duas... 3. São 3 lendárias, então tá custando 2. Mesmo assim, eu não posso fazer. Bom, claro que pode, pô. Tem a trilheira use aí, cara. É verdade, né? Verdade. É, mas vamos lá, vamos primeiro pro combate. Uhum. Vai trigar a Galadriel e eu vou votar por domínio. E... Domínio. Tá bom, domínio, vai. Obrigado, gente, muito obrigado. Eu vou escolher... Legolas é uma 3-3... O que você tem de bicho aí na mesa, Thiago? Ah, eu tenho 3 demônios... Do anel, eu tenho um Goblin Soldado 1/1 que já fez o que tinha que fazer, já pode falecer. Eu tenho um Goblin Xamã que toda vez que eu conjuro uma mágica instantânea ou feitiço ele dá 2 de dano em vocês. Eu tenho um Anger que eu tô doido pra que vá pro cemitério. Ele é um 2-2 e se ele tiver no cemitério eu controlo uma montanha, todos os meus bichos têm ímpeto. Ah, mas nenhum desses bichos pode bloquear o Legolas, então vai ser o Legolas o meu portador do anel. Não, calma aí, eu tenho o bicho 3-3 em pé. Bahia. Você tem um bicho 3-3? Tem o bicho 3-3 em pé. Ai, ai. Ai, meu. Ai. Bate outro. Não, tô brincando. Calma aí. O que ele faz quando ele causa dano de combate? Eu compro uma carta. Ah, pode me bater então. Eu tomo. Eu tomo. Tô com... Ah, muito... É, você não bateu 8, Thiago. É, não, é. É, vida, pô, mas... eu tô me sentindo mal até. Mesmo sendo o Senhor do Escuro, eu tô me sentindo mal por isso. Eu olha só, ele pode até estar pilotando o Senhor do Escuro, mas o coração dele... É isso, família.
Até Sauron então, já foi uma pessoa boa um dia, eu acho, não sei, não tenho certeza. Então eu vou bater com o Legolas no Thiago. Trezinho. Quando ele causa dano de combate, eu compro uma carta. Beleza. É, na verdade é 4, né? Porque. Ah, não, porque eu acabei de escolher o guardião, muito não bom. Ganha marcador, né? Caralho, seria melhor se fosse Kurt Combay. Se fosse Kurt Combay, seria perfeito, Nick. Mas Kurt Combay é muito bom. Kurt Combay. Não, Kurt, é cada um contra. Cada um por si deu, e Deus por todos. Eru e Luva tá por todos. Fala. Ô, Thiago, foi 4 mesmo, porque tenta o anel, eu escolho o Legolas e aí em seguida eu ponho o marcador mais um no guardião. Ah, então, tá, Galadriel põe o marcador. Ah, então tá bom. Então eu não ia. Não. Eu ia poder bloquear, mas eu não quis bloquear. É isso. Foi 4, né? 4. Ok. E aí eu comprei a carta do Legolas. Beleza. E eu vou, por enquanto, passar. É o passo. Desvirando. Draw do turno. Estou com 4 na mão. Interessante. Muito interessante. Tá. Pagando uma vermelha aqui e uma qualquer. E estou baixando aqui Rumble the Factor. Beleza? É o... que é isso? Eu viro ele é um criatura 2/1, humano. Viro ele, compro 2 cartas e o oponente-alvo que eu escolhi ganha controle do Rumble. E essa habilidade só pode ser ativada durante o turno. Ah, é o cabeleireiro! O cabeleireiro careca. Cabeleireiro. Vamos para combate. Aí, no combate, vai trigar aqui, mais 2 tokenzinhos. Aí vou... É no final que compra, né? Ou já posso comprar a carta? Ai, socorro! Já é agora. Tipo, você cria 2 e aí se você controlar 6 ou mais, você já compra isso. É drawzinho. Interessante. Tá. Aí eu estou indo pra combate. Combata. Eu estou atacando com a médica e com... com a médica e com 6 tokenzinhos isso aqui. Em quem? Só que todos os meus criaturas ganham destrutivo. Em quem que você tá atacando? Eu vou dar uma distribuída. Boa, gosto. Eu vou com 2 tokens no Fire. Eu vou com 3 tokens no Fire. Eu vou com a médica e 2 tokens em você. Tá. E só pra um tokenzinho no Leramate ali. Só pra não dizer que não bateu nele. O token é 2/2, né? Eu vou bloquear um token em cada e meu pássaro morre. Eu vou bloquear um token no Gandalf, nenhum dos dois morre. Vai. Deixa eu pensar aqui rapidinho. É o médico e mais 2 tokens em mim? Isso. Tá, eu vou bloquear... O médico, ele é... É 3-3. 3-3, tá. Eu vou bloquear o médico no Anger... Um token 2/2 no meu 3/3 aqui e vou tomar 3. Vou tomar 2 do outro token. Tá. Beleza. Então eu terminei a fase de combate. Ok? Ok. Aí, vou baixar aqui na segunda fase. Vou baixar o terreno do turno. Ok? Ok. Ok. Escolher humano. Ok. Agora eu vou pagar. Escolhi uma, elfo. 2. 3. E 4. Um veredito supremo. Pra que isso, cara? Pra que isso? Tá, destrói todas as criaturas, não pode ser anulado, é isso? Exatamente. As suas criaturas estão indestrutíveis até o final do turno, né? É. Exato. É, olha só aqui. Olha aí o humano sendo sem vergonha. E depois falam dos elfos. Canalha. Eu vou pagar dois e vou ativar o espelho da Galadriel. Vou usar a vidência e comprar uma carta. Depois fala dos hobbits, tadinhos. Ó, tem uma habilidade aqui, peraí. Eu vou deixar no topo. Eu vou fazer o seguinte. E aí eu vou comprar, né? Eu vou fazer o seguinte. Não, eu vou deixar. Peraí, tô pensando. Tu vai fazer alguma coisa, entendi. Alguma coisa eu vou tu vai fazer. Peraí, dá pra fazer? Dá, pô, faz aí. O que você vai fazer?
Eu vou perder um de vida aqui. Eu vou dar um PF no médico. Hã? Mas não adianta, pô. Não adianta, porque já tá indestrutível até o fim do turno. É. Vai dar? Não, o PF é Zila. É, o PF é Zila. Mas o resto das coisas dele tá indestrutível. Exila também, Exila, por favor. Calma, ele tem um plano, Exila, porra. Confia no processo. Meu elfo, por favor. Mas ele vai ser coisado, pô. Coisado, meu Deus. É verdade, coisado. Tem razão. É só as criaturas que atacaram o ganho destrutível. Não, todo mundo. É todas. Todas. Meu irmão, aí tu me quebra. Aí, ó, tá vendo? Calma, Fire, calma, relaxa. Peraí. Bom, eu já vou tirar minhas coisas foi aqui. O PF, não foi eu o já até tirei a minha. Leandro! Com... Oh. Não, vai, foi. Foi o PF ou não foi? Foi o PF, vai. Ó, tem que pegar um terreno, né? Ah, é. Vou pegar um terreninho aqui. Eu vou falar pra vocês que eu tô mais feliz de ter tomado um veredito supremo do que se fosse aquela outra que destrói artefato. Porra. Se fosse a global de artefato, ia ter me deixado mais triste que uma global de bicho. Vandoblast. Passou, Ped? Passei. É isso, né, gente? A vida dá, mas a vida tira. É, exatamente. Depois eu que sou inimigo dos elfos, tá vendo? Falei que os humanos não eram pra se confiar, pô. Falei. Eu conheço bem, eles pô. Eles não são confiáveis. Os humanos estão debaixo do meu braço, ô Leramate. Estão debaixo da minha porra. Os humanos comem na minha mão, pô. Dois. Acha que eles são heróis, são bonzinhos? São nada. Dois, três. Eu tô fazendo 4 humanas aqui. Eu tô fazendo Barbárvore. Eita porra! Eita, nós. Eu tenho um gracioso. Quando eu entro no campo de batalha, eu faço 2 toques de comida. Então agora eu tenho 3 toques de comida. Esse aí é o Bird Tree, né? Tri-Bird. É. Tá. É, toda vez que eu ganho ponto de vida, eu coloco aquela quantidade de marcadores mais um e um pequenino ente-alvo. Caralho, beleza. Criou 2 comida. Daí, como eu vou fazer 4 manas, eu vou fazer o Frodo. Pergunta. Quando eu tentar o Frodo de novo, vai voltar pra primeira coisa? Não, a tentação ele fica pra sempre. Permanentemente. É, ele fica permanente. Ele acumula, é. Ah, tá. Então beleza. Então vou sempre deixar nele. Calma, mas você tem fica que. Nele? Não, fica não. Nele ou só quando eu tentar ele de novo? Só quando você tentar. Ele entra, tá, sem, ele aqui... entra sem o anel. Tá, eu vou deixar aqui só pra saber que tá na segunda coisa, tá? Essa você botar um dado em cima, cara. Ah, tá. Bota um dado em cima com o número. Beleza. Eu coloco assim, ó, Thiago. É, pode ser também, pô. Vou movendo o dado. Tá, eu vou passar o turno. Despertador. Passou, amigo! Passei, amigo. É o Desviras. Desculpa, gente. É o Compras. É o Ultas. Na escuridão para aprisioná-los. Para cada oponente, eu ganho controle de até uma criatura que aquele jogador controla até o final do turno. Eu desviro aquelas criaturas, elas ganham ímpeto até o final do turno e o anel me tenta. Eu vou... Pô, eu vou ter que... Aí é foda, né? Eu vou ter que botar o anel no bicho de vocês. Eu quero o Frodo e a Elwin. Vem. Vou tentar vocês, canalhas. Vai. Eu quero o Frodo e a Elwin. Até o final do turno, né? Até o final do turno, exatamente. Será que eu tenho alguma coisa pra sacrificar? Não tenho, né? Faltou um negocinho pra sacrificar aqui, hein, família? Ó, a Elwin vai ser esse humano aqui. E eu não tenho Hobbit. O Frodo vai ser a comida, foda-se. Frodo vai ser a comida. Só um minuto. Oi? Caralho, o cara foi embora. O cara foi embora. O Ped quitou da vida. Quitou, moleque. Ele foi embora porque ele sabe da maldade que eu vou fazer agora, porra. Eu vou fazer... Eita, ferro.
5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou pagar 10 manas aqui. Só pra quem embaixo na portaria pegou um prot. Corre lá. Vou fazer devagarzinho aqui pra galera do chat acompanhar. 10 manas. A gente vai fazendo comentários. Ah, eu esqueci que o coisa não, aqui. Não. Ó, presta atenção. O Anel me tentou. Eu vou colocar o Ring Barrier no Frodo, tá? Uhum. Então o Frodo vai ser meu Ring Barrier. A Elwin tá aqui. O Sauron tá aqui. O Sauron entrou. Vou amassar 5 orcs. Eu vou milar 5 cartas. 1. Extrair da escuridão. 2, montanha. 3, Voracious Fell Beast. 3, 4, Mindstone. 5, montanha. Vou milar 5 e vou voltar um bicho do cemitério pro campo de batalha. Olha quem voltou. O Balroguinho. Adivinha. Balroguinho. Adivinha. Balroguinho está de volta, família. Lembrando que eu tenho um Anger no cemitério e eu tenho uma montanha na mesa, então todos os meus bichos têm ímpeto. Caraca, moleque. Agora! Deu Bojuca Bog. Vocês vão conhecer a maldade do ser chamado Saurinho. Do alto. Ó, vou cantar enquanto... Voltou, o Ped voltou? Voltou. Voltou? Beleza, calma, Ped. Não se afobe, pede. Voltou. Tem quem tem 24 de vida é mau caratismo, tá só. Olha, dizendo. Tem porrada pra todo mundo, relaxa, irmão. Relaxa. Tem porrada pra todo mundo. Então, tu tá com dois bichos só em pé aí, né, pede? Depende. Não, depende não, irmão. Tu tem dois bichos em pé só. Tem dois. Sou... Não, são três. Não, são aquela três. El e aí tá com o pai, ó. Tá comprada. Ah, é, são dois. Tá certo. Calma aí. O que você fez? Só pra não saber o que é. Vamos lá, eu roubei dois bichos, peguei o Frodo e a Elwin. Eu coloquei o Frodo como portador do anel. Eu conjurei o Sauron. E aí no cast do Sauron eu fiz um exército 5/5. E eu voltei o Balrog pra mesa. O que o Balrog faz? O Balrog, ele é um 8/8, atropelar ímpeto. Toda vez que ele morre, eu posso exilar ele. Se eu fizer isso, cada oponente exila até uma criatura-alvo que ele controla. Não, pra cada oponente, eu exilo uma criatura-alvo que ele controla. Se você exilar ele, né? É. Se eu exilar ele. Mas é o Balrogão, né? Balrogão da massa. Se tudo isso foi feito, eu estou pretendendo mover pra combate. Vou pagar uma aqui? Aham. Antes do combate, sim. Eu tô exilando aí o Balrog. Beleza, Balrog exilado. Você ganhou aí mais vida. Meu Deus. É o custo dele ou é o poder? É o poder, né? Aham. Poder. Beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá, já percebi que eu não vou ficar com mais vida do que vocês. Então é isso. Combate. Como eu não tenho rancor, eu vou bater em você. Não vem nesse deck, não. É o quê? Não vem nesse deck, não. Não vem, né? Não vem rancor. Ah, não. Combate tem o trigger da Elwin, né? Eu faço um maninho. É, mas só se tiver humano. Entrou humano? Não, pô. Vai entrar, né? Eu vou fazer dois, né? Não. Não, só se você tiver um outro humano no turno. Ah, lembrando também que no trigger do combate do Frodo não vai trigar ele comprar carta, tá? Por que não? Porque você tem que ganhar 3 de vida. Mas ele acabou de ganhar 8. Ah, ele acabou de ganhar 3 de vida. Acabei de ganhar 8! Não vai trigar, né? Eu tinha que ter ganhado 3. Porra, tinha que ter matado outro bicho aqui. Só triga quando ganha exatamente 3 de vida, né? Cara, 8 não vale. Eu só queria ver o Balrog bater, eu também, Fernandinho, eu também. Mas ele bateu, coitado, bateu do Leira Mais. Porra, que ruim essa Elwin, pelo amor de Deus. Não, tô brincando. Mano, assim, quem não morre não vê Deus, né? Eu vou fazer o seguinte, dessa vez eu vou deixar... Eu bato com um bicho no Leira Mais? Acho que eu só vou bater só com um bichinho no Leira Mais. Ah, não, mas eu só tenho... Bate com o Frodo, do Frodo eu tomo. O Frodo tá pequenininho. Não, mas é que tu vai tomar 4 se tu tomar do Frodo, porque eu já tô com o anel na quarta dimensão. Putz! É. Caraca!
boca. Não, eu vou bater no... Eu vou distribuindo esses dois jovens aí. Eu vou bater no pad com... Eu vou bater neles com os bichos dele mesmo, foda-se. Eu vou bater no pad com o Sauron e com a Elwin. E eu vou bater no Fire com o Frodo e o Exército 5-5. Aí, vamos lá. Eu tenho o Trigger, tá? No Trigger eu vou comprar uma carta e descartar uma carta. Pera, o Frodo ele faz... Calma aí, rapidinho. Toda vez que ele ataca, se eu ganhar, o anel me tenta. Beleza, não... Ah, o anel me tenta quando eu ataco, né? Então eu posso passar pro Sauron, né? Posso, não posso? É no ataque, não é? É. É. Eu acho que pode. Calma, se ele... Ah, não, mas eu quero que o Frodo continue sendo o carregador, porque eu quero comprar mais carta. Porque se o anel me tentou duas ou mais vezes, eu compro uma carta. Não, vou deixar no Frodo mesmo. Frodo vai ser meu carregador do anel. É Flavor, né, família? É Flavor, pô. Vamos jogar pelo Flavor. Flavor. O Frodo continua sendo meu carregador do anel. Então eu vou comprar uma carta e descartar uma carta. Uhum. Deixa eu ver o que eu vou descartar aqui, família. Pô, várias cartas boas, né? Ai, cara. Putz, tem muita carta boa aqui. Já sei. Eu vou descartar o dragão. Null Spine Dragon. 7-5, voar. Quando ele entra em campo de batalha, eu posso descartar minha mão e comprar cartas igual a quantidade de dano que eu causei a um oponente nesse turno. Tá, descartei esse cara. Nossa. Aí agora vem o trigger do Frodo. Eu vou escolher ele como portador, e aí se ele for meu Ring Bearer, eu compro uma carta. Eu vou comprar uma carta do Frodo. Muito obrigado, Firezinho. É isso. Pronto, agora vamos lá. Não tô tacando nada com o Leramate, então o Leramate não vai fazer nada. Pede, você. Tô blocando aqui. Quem? A Elwin, tu não ia começar com ela? Não, pô, Elwin e o Sauron. 9-9 atropelite. Tá, então peraí. Eu vou bloquear a Elwin aqui e vou tomar o Sauron. Beleza, 9 de comandante. Firezinho, tem um 5-5 e um 1. Eu tô bloqueando o Frodo e tomando 5. É, lembra que se você bloquear o Frodo, você tem que sacrificar seu bicho. Ah, ele morre, né? É. Então eu vou tomar um Frodo também. Tá, então você vai tomar 5, 6, 7, 8, 9. Você vai tomar 9 também. Porra, olha aí, consegui, família. Dei o dano igual em cada um. Tá bom. 9 de quê? É 5 do Orc, 1 do Frodo e mais 3 do Anel. Ah, sim. O meu Anel já tá na quarta dimensão, irmão. Porra, o Anel já tá travando como? Ô, Thiago, forte. É cada oponente, eu também vou tomar 3. É o quê? Cada oponente. Eu também tomei 3. Você e o Pad também. O Pad. Mais 3 aqui. Caralho, é cada oponente. Aí, gente. Agora é o momento que humanos, elfos e hobbits se unem pra derrubar o Senhor. Não ia falar nada, não. A sociedade do Anel se formando. Mas agora assim... é a hora da sociedade do Anel, família. E assim, se forma a sociedade do Anel. Beleza, pode ir, ó, o Frodo e a Elwin estão virados aí na mesa de vocês. Lembrando que o Frodo é meu portador, tá? É o meu portador, né? Não, meu, porra! O Frodo tá com o meu anel, porra! Mas eu vou mudar isso, eu vou mandar o Gollum atrás do Frodo, relaxa. Então, senhores, até o Thiago igualar a vida com a gente, teremos o Arcanemy? Com certeza, com certeza, eu acho que agora é a hora da sociedade do anel, né? Exatamente. Eu vou estragar a obra do Tolkien. É, você vai fazer um multiverso onde o Sauron derrota todo mundo e domina o mundo. Cadê o Aragorn agora aqui? 5, 6, 7, 8, 9. Tá, eu tenho 10 manas, exatamente o que eu preciso pra fazer o que eu quero. Nossa, só que aí, pra fazer o que eu quero, eu preciso da ajuda dos humanos e dos hobbits pra que eles votem ao meu favor. Vocês podem votar ao meu favor? Sim, com certeza. Eles do céu nem burros, né? Tá bom. Então vamos lá. 2, 3, 4, 5... 6 manas, eu tô reconjurando a Galadriel. E aí eu preciso que vocês votem ao meu favor agora, porque eu tô pagando 4 manas e eu tô dando apelo ao poder. Eita, pô. Vai? A começar por mim, cada jogador vota em tempo ou conhecimento. Se tempo receber mais votos, eu jogo um turno extra. Se conhecimento receber mais votos ou empatar, eu compro 3 cartas.
E, por favor, Sociedade do Anel, me ajude. Eu quero um turno extra. Não preciso nem dizer que eu vou votar contra isso, porque eu, mesmo se não estivesse jogando de Sauron, eu sou contra turno extra. Isso aí é um absurdo. É isso. Imagina, o Thiago, e ontem que eu tava jogando uma mesa com o Fire e o resto do pessoal, e eu fiz 6 turnos extra. Ah, com esse deck? Não, com meu deck de Joyra. Nossa, meu Deus. Eu copiei o Expropriate. Nossa, ah, não, aí é muito canalha. Ó, ô Rô Soares, quando acabar aqui esse jogo, a gente vai dar nossa perspectiva sobre os decks, beleza? Lembrando, galera, que essa mesa tá sendo gravada pra ir pro YouTube depois, tá? E não esquecendo que no final o Thiago vai abrir o sample pack. É isso, verdade. Tem um sample packzinho aqui que eu não abri ainda, hein? É, e respondendo aí, Skybreaker, por que os Nazgûl estão a R$40? Uma apenas resposta. Colecionismo, apenas isso. Então, pede, Fire, posso jogar um turno extra? Pode amigo. Muito obrigado! A Sociedade do Anel prevalecerá. Então eu vou passar o turno para mim mesmo. Canalha! Canalhas! Canalhas! Vou comprar. Caralho, Yoda, tá... Infelizmente, meus draws estão uma porcaria e aí eu não consigo fazer o que eu quero. É, droga. Quando o deck é ruim, todos os draws são ruins, amigo. existe esse problema também, né? Eu vou fazer um bosque alagado aqui. Zaralhei. Vou pagar 1, 2, 3, 4 manas pra usar o espelho da Galadriel. Então eu vou dar vidência. Muito obrigado, Luxotology. Vai pro fundo. Essa cartinha que ele usou, ó, galera. E aí eu vou comprar uma carta. Ah, caramba, olha esse draw, velho. Latifundiário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tá. Como eu não tenho muito o que fazer, porque o plano falhou. Vou fazer 7 manas aqui e vou conjurar uma vez pra rainha. Voar toque mortífero, quando ela entra no campo de batalha, eu crio 4 fichas de inseto 1/1 com voar e toque mortífero. E aí eu posso, pelo menos, me proteger um pouquinho. Cadê meus tokens? E eu vou passar, porque né, o plano não deu certo. Não veio o elfo. Os humanos vão compensar aqui a tentação lá do anel. Do Sauron, vamos lá. Draw do turno. Pô, cadê as emoções desse deck, aí, mano? Interessante. Ah, de virar aqui, esqueci. Agora. Bom, vamos lá. Primeiramente. Tô gerando. É isso aqui, não sei se mexe. Aqui. Tá, tô pagando 5 manas. 3, 4, 5. Uma coisa aqui antes, uma aí. Só ver se tá. Não estou fazendo nenhuma besteira. É. Aí, uma... ah. Só pra não ficar sem nenhuma mana. 5 maninhas aqui. Isso, 5 manas. E estou baixando. Um Increase in Devotion. Cara, que vai entrar 5 maninhos. 1/1. Pelo amor de Deus. Pra tá. Que isso? Ok. E vamos ao... combate. Combatas, canalhas. Como disse, a sociedade se uniu. Tu tem que botar mais 2 maior. Né? Ah, e entrou mais 2 aqui. Nossa, tem 8. E comprando a carta aqui da Ellen. Tá.
6. Eu tô tomando 21 de dano, é isso? É. 21. Vou a 24 de vida. Caralho! Caralho! Equilibrou rapidinho! Precisou só de um. Equilibrou numa só! Caralho! Achei meio desnecessário. Achei honesto. Porra, não. Achei meio desonesto. Porque eu demorei 10 turnos pra fazer, ele fez com um turno só. Aí achei meio desonesto isso aí. Honesto. Passou? Passei. Giro, compro. Aí a coisa já muda de figura. Já mudou, né? O cara pode matar alguém com uma porrada só, já muda de figura. 5. Porra, eu não vou conseguir fazer o que eu quero fazer. Eu sei como é a sensação. Caraca, cara, olha, é triste demais. A vida do brasileiro é muito triste, cara, na moral. É, exatamente. Então, senhores, deixa eu pensar bem, respirar. Tá, já que eu não consigo fazer, eu posso ir pra outra linha de raciocínio, certo? Sim, bater no pad. Bater no pad. Eu equilibrei aqui, eu trouxe o equilíbrio. Não, você não vai quebrar a sociedade, Sauron. Você não vai. Só queria dizer, Oleramat, que os humanos não são confiáveis. Você pode até, nossa você demanda, pode até confiar nos pequeninos. Ih, não pode não. Ih, não posso. Olha o poder da corrupção do Sauron como ó, é, cara. Olha isso. O anel foi invisível. Ô, Murilo, eu poderia ter matado alguém naquele ataque, mas a gente não tá jogando campeonato, mano. Eu quero que todo mundo se divirta. E se tem uma coisa que eu sou muito contra, é tirar alguém da mesa cedo demais enquanto o jogo ainda vai se desenrolar por mais meia hora, uma hora ou mais, sabe? Eu prefiro perder o jogo e não estragar o jogo de alguém do que tentar ganhar o jogo a qualquer custo e fazer com que as outras pessoas não se divirtam. Então, sempre lembrem disso, sabe? É uma coisa que eu evangelizo muitas pessoas. Se vocês não estão em campeonato, se não tá valendo nada, e vocês fazem isso, né, de tirar alguém muito cedo da mesa, vocês deveriam reavaliar o pensamento, né, de reavaliar a coisa de vocês. Porque eu já deixei de me divertir em muitos mesões, porque vocês já testemunharam isso aqui, inclusive, ao vivo, por pessoas me tirando da mesa, eu ter que ficar esperando uma hora e meia o mesão, ou mais, o mesão acabar, enquanto eu não podia fazer nada, porque simplesmente alguém tinha me matado por birra, ou por uma, sei lá, ou por aleatoriedades, enfim, é isso, mano. Ou por vantagem tática, né? Ô, Thiago, e isso vale ainda mais nessa mesa que a gente tá jogando, porque tá todo mundo com deck pré-con, todo mundo aprendendo, sim, deck, e esse vídeo é justamente... Oleramat, esse vídeo é justamente pras pessoas que estão em casa verem os decks funcionando, né? E terem uma ideia de como os decks são e tal. É isso, exatamente, mano. Então não faz sentido a gente sair tirando todo mundo cedo, senão a pessoa vai falar, ué, mas eu não vi o deck jogar. É, exatamente, mas... galera. Pensem nisso, rapaziada. O Kurt, quando você tem amigos que não pensam assim, você pode trocar de amigos, cara. É sempre uma opção, assim. foi graças ao Fire que eu troquei de amigos e consegui um playgroup muito mais divertido. Pô, legal. Fica de... cara. Eu joguei uma partida, cara, que assim, foi extremamente sem graça quando tem esse tema, assim, velho. Aí. Porra. Tipo... Eu vou pagar 2. Ah, beleza. Vai lá. Paga 2 aí, otário! Eu vou pagar 2, eu tô fazendo convidados do banquete. Eita porra, caralho. Opa. Tem afinidade por comidas, o ficha de comida, então tem 3 comidas e vai entrar com 6 marcadores, mais um. Ok, beleza? Esses hobbits são muito comilões, né? Ué, tu tinha... Exatamente. Pô, tem mana pra caralho, tu vai fazer ele entrar só com 6-6? Calma, confia no processo, Thiago. Confio. Confia no processo, Thiago. É bom ele não confiar muito no processo, senão ele morre. É, então, né? Eu vou pagar 2, eu vou equipar a frigideira no Frodo. Beleza? Você vai apanhar de uma frigideira, Thiago. Eu vou apanhar com a panela, tá ligado? Eu vou pagar 3, eu tô fazendo o Bilbo aniversariante. Olha ele aí. O que ele faz? Guardou ali, né? As 7 chaves. Se eu for ganhar vida, eu ganho aquela quantidade mais 1. E
eu posso pagar 5, exilar o Bilbo, eu procuro meu Grimório em qualquer uma das criaturas, eu coloco no campo de batalha. Mas falei que ele tinha o Bilbo? Eu comprei agora o Bilbo. Eu vou pagar 2, sacrificar uma comida. Eu vou ganhar 4 de vida. Certo? Beleza. Qual que é o nome do outro boneco aí, Ofari, que você fez? Convidados? Eu fiz o Convidados do Banquete. Caramba, nisso que eu vou ganhar 4 de vida, eu vou trigar o Barbárvore. Eu vou botar 4 marcadores mais um numa criatura alvo. No Hobbit, né? Eu vou botar no Frodo. Beleza. É. Eu vou botar no Frodo. É, agora o Frodo... Olha lá, o Frodo matando por dano de comandante chegando. Agora o Frodo é uma... 8? 8? 9. Porque ele ganha mais X, mais X... Pra sendo X a quantidade de vida que eu ganho nesse turno. Beleza. Ok. Então, é, como todo mundo batendo no Thiago, é só um carinho, tá? Porra, 9 de dano é o carinho? É o carinho. Tá bom. É aquele carinho... Não carinho... bato mais em você nesse turno. Quanto que foi? É aquele carinho tipo a Felícia, tá ligado? Você vai botar... 9 de comandante. Você tem que fazer Bereguedete do anel aí, ó. Se você ganhou 3 ou mais, o anel tenta você. É, eu tô descartando aqui uma esfera do comandante. Calma. Pra cá. Tá, beleza. Aí você botou, deixou ele como portador? É, ele tá, o Frodo é o portador do anel. Tá, então aí você vai, ele porta agora o seu e o meu anel. Mas ele tá com 2 anéis na mão, é isso. Esse é o bichão mesmo, ele né? Tá no, ele tá no level 2 ainda, o anel? Tá no level 3. Tá. E ele tá me batendo quanto? 9. Pronto, agora a sociedade se desfez, tá? Ô, que isso? Já? Não, tem que matar o Sauron pra sociedade se desfazer. Não, já... A já sociedade era até o Thiago igualar a vida com a gente. Pô, mas eu igualei, o Fire. Eu igualei, cara. Não, mas agora, Thiago, o problema é a gente se resolver aqui agora, nós três. Entendi. Não, agora o alvo é você, Zé, que tá com o Bilbo. O Bilbo 26 de vida, Hobbit 9. Você passou, agora. Fire? Passei, amigo. Tá no passe, então. Vou pagar uma azul, vou dar um consider. Vou olhar no topo, coloco no cemitério. Posso deixar no topo ou no cemitério. Eu vou jogar pro cemitério e vou comprar uma carta. Se o Frodo matar o Thiago com dano de comandante, ele nunca mais assiste Senhor dos Anéis. Caralho, eu falei isso? Falei, né? Falou. Vamos trabalhar pra isso, família? Ó, eu acho que a sociedade tem que se unir uma vez mais para atingirmos esse objetivo. Dado, tu... Calma aí, cara. Pô, pelo amor de Deus. Meu Deus! Eu dei um top deck absurdo, moleque. Absurdo. Moleque. Ah, não, cara. Na moral, não. Moleque, eu dei um top deck absurdo. Não, isso aqui é muito roubado. Moleque, isso é muito roubado. Pode, caralho, pode isso é muito roubado. Isso é muito roubado. Fomos de submarino, foi um prazer jogar com vocês. Caralho, moleque. Olha aí, foda-se. Eu nem vou pensar o que eu quero fazer. Eu vou fazer isso, foda-se. Subjugar os hobbits. Moleque, subjugar os hobbits. Eu ganho o controle de cada criatura com o valor de mana 3 ou menos que não seja o comandante. É isso. 3 ou menos? 2. E mais 5. Chega quando ele entra no campo? 2, 3, 4. Não, é um feitiço isso. Calma aí, eu vou botar na tela aqui pra todo mundo ver já. Pera aí. Ah, tá. Ah, não, tem que ter 2 de azuis. Mim, Thiago, você vai ganhar 4 insetos 1/1. Com toque mortífero, né? É, com toque mortífero. Ó, paguei 5 aqui. Menos, né? Ah, não, peraí. 3 ou menos, isso, pede. Todos os seus tokens vão pra ele. Do meu, Thiago, você vai ter o Convidados do Banquete e o Bilbo. É, tem... 8, 13 tokens e um Hunter aqui. Então, acho que a sociedade pode se refazer, né? Lógico! Sociedade refeita, né? Calma, vamos lá, porque todos os meus bichos têm ímpeto, né? Caraca, os bichos dele têm ímpeto! Puta, é verdade, ainda tem ímpeto! Eu tenho
5 humanos aqui. Arrasta pra baixo, família. Eu tenho 5 humanos em pé e 5 deitado, né? E não, e caralho, 8 deitado, né? Você tem um Hobbit 6-6 e o Bilbo 2-3. 8. 4 insetos, 1/1, voar, toque mortífero. Calma aí, vamos lá. 8 deitados. 5 em pés, que vão porrar agora. É, eu tenho 4 passarinhos em pé também, né? Aqui, não, ó. São insetos. Inseto, passarinho, tudo a mesma merda. É que o inseto, ele, se você for picado por um inseto, você morre. É verdade. Né? Nesse caso aí, principalmente, né? Eu tenho o Bilbo, toda vez que eu ganho vida, ele me dá um a mais, né? Isso aí. Dá um a mais de vida pra cada vida que você ganha. O Bilbo... Esse outro bicho que tá na contenção do bicho do Leramatis é custo 3 também, não é? E você tá, e você tá com o convidado do banquete também, tá, Thiago? Calma, 6-6. Caralho, 6-6, né? Calma aí, família. Deixa eu fazer o seguinte aqui, calma. Vou aproveitar pela primeira vez na vida aqui. Eu tenho... Moleque! O Bilbo, o convidado e o bicho do... Do pad. Então, vamos lá. É por isso que eu amo o Magic. O Thiago está prestes a destruir tudo o que o Tolkien escreveu. O Bilbo é quanto, o Fire? Ah, tá aqui, 2-3. 2-3. Bilbozinho, foda-se. O outro é o convidado. É o convidado do banquete. Ah. Ele é 0-0, né? Mas ele é 6-6, que acho que você toma o controle, então você toma o controle. Não, é, sim, eu só pra... 6-6. E o do amigo Ped. Como é que é o nome dele? Fiendhunter. 1/3. Fiendhunter. O caçador de demônios, basicamente. É 1/3, né? Uhum. Pô, só faltou eu pegar a tentação do anel agora, moleque. Se eu pego a tentação do anel, eu ia ser muito bravo. Caralho, o Frodo ainda tá com o meu anel, né? Porra. Palhaçada isso. Tá, vamos lá então. Vou pro combate. Tu tem. Pera, o Frodo ele tá com isso tudo aí de... Ah, ele tá com marcador, né? Ele é uma 5-8, meu amigo. 5-8. Na verdade, é uma 5-7. O Frodo 5, tem mó bundão também, né? Né? E quando ele bloqueia, destrói a criatura. Bloqueia? Não, é bloqueia? Não, é bloqueado, doidão. É bloqueado. Mete essa pra mim, não! Ler o anel e explica o anel. Exatamente. Pô, tu tá com bicho com death touch aí, né? Uhum. 2/2. Eu acho que eu vou deixar os meus bichos death touch aqui. Não, acho que eu não vou deixar, não. Acho que eu vou socar... Ó, vamos lá. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu acho que eu vou bater no Firezinho com o Sauron. 9-9 atropelar. Eu vou... Pad não tem bicho nenhum, né, Pad? Podia ir de arrastar pra cima agora. Foi de submarino. Esse soldado é 1/1, né? Os que estão em pé. Quer dizer, os meus que estão em pé. Uh-huh. Né? Sim. Eu vou bater no Pad com o Hunter... O Bilbo. Bilbo Boleiro. Bilbo Boleiro. O Hunter, o Bilbo. O Orc. No Firezinho eu vou bater. Não, vou bater no Leramatis com o convidado. E os 5 soldados 1/1, eu acho que eu vou bater nele também. Eu tomei. Você bateu com 9, né? Eu bati 9-9. Comandante, atropelar. Slabs Brags. Calma aí, eu acho que eu tenho que. Porra, eu acho que eu tenho que matar vocês, mano. Calma aí, que o Pad tá virando mano ali, hein, família. Beleza. Opa. Calma aí, deixa eu só. Calma aí. Pera, Pad. Deixa eu só ver aqui, Pad, porque eu acho que eu vou morrer pro Fire Blast se eu não matar ele. Quer dizer, se eu não tentar matar ele. Não precisa matar o Fire. O Fire é tão amigo de vocês, gente. Poxa.
Eu acho, que, na verdade, o pad que tem mais potencial de te matar, hein? É. Eu não tem nada mais na mesa. Não, então, no pad, presta atenção. Não, vou fazer o seguinte, no pad eu vou bater com... No Fire é um 9-9 atropelar, Leramates é um 6-6, e no pad todo o resto. Eu só não tô batendo com os passarinhos, com os insetos 1/1 voador com... Quanto que seria o total do dano? O total seria 1, 2, 3... É... Com 5, 8. Com mais 5, 12. Pô, nem é letal, pô. Tá, então eu tô pagando 4 aqui. Antes do... E tô baixando a Selfless Squire. Meu Deus. Ela previne todo o dano de combate, todo o dano que seria causado. Tá. E ela ganha marcadores de acordo com o dano. Eu preciso que você, só pra gente entender a mesa, você tire todos os tokens da mesa e coloque o outro bicho aí virado aí, igual... Só botar aqui em cima, só pra não perder a quantidade. Beleza. Então tu vai ganhar 12 marcadores, né? 13 marcadores. 10, 11, 12, 13. 13 marcadores nela. É, Leramate, vai bloquear o 6-6? Vou bloquear com o meu 2-2 toque mortífero. Beleza, então pode botar ele no cemitério aí, Farizinho. E o Fari tomou 9 vezes. Qual que morreu? O convidado. O convidado. Tá. Eu tô passando, rapaziada, é isso. Sauron dessa vez não foi... Sociedade do Anel, vamos nos unir. 12 de vida a gente consegue. Eu acredito no potencial. Eu acredito! Eu acho que não tem necessidade disso. Vou desvirar a draw. O Fire. Caraca, bicho, mas eu só compro terreno. O Farizada, quanto de comandante você tá? Você tomou uma porrada só do Sauron, né? E é, também é uma só do Sauron. Cadê? E o Pad tomou uma também. Eu tomei uma? É. O Sauron bateu 2 vezes só. Vou pensar aqui numa jogada. Pensa no carinho. Primeiro de tudo, eu vou pagar 4 pra ativar o espelho. Vai servir. Podia mesmo, Baluzeira. Podia ter um deck de anões no lugar do deck de elfos, inclusive. Que isso? Eu tô sendo bulinado a partida inteira. Não é você, é o seu deck. Pois é. Que tristeza. Vamos fazer o seguinte. O seguinte. Eu vou fazer... Vou tentar ganhar turno pra gente, tá, família? Eu também achei que ia ganhar mais turno extra, pô. Não, que isso. Calma, jogadores. Vamos fazer um conselho secreto. Prender os intrusos. Caralho, cada jogador vai votar secretamente uma criatura que eu não controlo. E depois aqueles votos são revelados. Pra cada criatura com um ou mais votos, coloque naquela criatura uma quantidade de marcadores de atordoamento igual ao número de votos, e depois a vire. E aí o marcador de atordoamento é, se uma permanente com marcador de atordoamento se tornaria desvirada, em vez disso eu removo um marcador de atordoamento dela. Então, cada um pode escolher uma criatura que eu não controlo. Tá. Aí eu já escolhi a minha aqui. Aí é palhaçada isso. Isso aí é palhaçada. Pode falar? Todo mundo já escolheu? Eu já escolhi aqui. Tá. O meu voto é o Sauron. Palhaçada. O meu voto é o... Pedzinho primeiro! Ah, tá. Vai, Ped. Que Vespa, tá, Zé? Como é? A Vespa do Thiago. Tem 4 Vespas 1/1, amigo. É que são 4. Então, uma das 4. Mas ela vira, ô Ped? Tá bom. Ô Lera? Vira. Ela vira. Cadê vira o e aquele... de atordoamento? Aquele o comichão lá, o comilão lá, morreu, né? Comichão, morreu. Morreu. Comichão coçadinha. Tá, aquele ali é 5-5, né, Thiago? Aquele orc ali, né? É. É o orc. Tá bom, então eu vou votar na Elwyn. É isso. Por quê? É, por quê? Porque sim, farroupilha. Pô, tá maluco? Farroupilha. Beleza. Então calma aí. Afeito tem um aí. Voto no Sauron, um voto no Orc e tem um passarinho jambrolhado, né? É, então, e bem. Aí pra cada criatura que foi votada,
É, com um ou mais votos, põe o marcador de atordoamento. Não, é, então, sim. Então, caso, na minha manutenção, três. Os três não desviram, certo? Exatamente. Beleza. Oh, shit. E na manutenção do pad, não desvira o... Não, a Elwin tá com ele. Não, pô! Não, a Elwin tá comigo, na verdade. Tá contigo, você é doido? Não, mano. A Elwin tá com calma, você, Thiago? Eu não sou ladrão, tá comigo, eu sou comigo. Apenas um corruptor. O ladrão tá aqui do lado, aqui, ó. Aqui que é o ladrão. Aqui, ó. Ah, não, mentira, eu tenho um ladrão mas, aqui. Mas não era não comandante? É, então... Ah, Elwin tá com o pad. É, sim, ele é doido. Ele tá, comigo, ele tá traumatizado, o Leramites. O menino, coitado. Ele tá traumatizado. Mas é que a porradaria foi tão violenta que traumatiza mesmo. Pô, moleque, mas então aí, essa carta é muito absurda. Ela é muito maneira. É. Eu vou fazer três manas, eu vou castar um elfo porto longínquo. É, vou deixar pra pegar o terreno no fim do turno, tá? Que é um terreno básico, entra virado, não vai mudar nada. Vou mover pra combate, vai ter o trigger da Galadriel. Vai mudar se você comprar agora, pô. Oi? Se você comprar agora, vai mudar. É verdade, é verdade. Tá vendo? O jogador de Magic não lê. É isso que acontece. Eu vou escolher... Eu vou escolher domínio. Caraca, eu sou um animal, velho. Pede. Domínio. Deixa eu ver aqui como é. Tem que lembrar o que é. Domínio, o anel me tenta e eu ponho um marcador mais um no portador. E orientação é... Domínio. Fui de domínio. Então já foi domínio. É? Já foi, pô. Se empatar... É, se empatar já foi. Não, se empatar... Ah, não. Se empatar é o... Se empatar dá orientação. Ah, é verdade. Eu vou dar o domínio. Ah, então já foi. Então domínio. Então eu só, pra dizer meu voto, porque eu tenho direito, mesmo sendo o Senhor do Escuro, eu tenho direito, eu voto por... Qual que é o outro? Guidance. Orientação, é isso, só pra dizer que eu voto. Orientação, tá. Eu vou colocar o anel no Elfo Porto Longínquo. Beleza. E beleza. Ele vai ganhar um marcador mais um. E... Ele é 1/1? Ele é agora 2/2. Tá, beleza. Mas não pode atacar. Não, tranquilo. E aí, família, eu não vou bater com a Galadriel e eu vou passar. Humilde! Desvirando. E já volto. Beleza. Desvirando. Drauzio. Moleque, eu tô com muito medo do Frodo e eu não tô brincando, moleque. Eu tô com muito medo do Frodo, cara. Frodo mó de boa, pô, relaxa. Porra, de boa? Farizinho, tu falou que tava de bom tamanho aquela porrada lá, hein, Farizinho? Só avisando. Uma, duas... É a frigideira, Alan. É a frigideira três, que tá no fundo. Quatro, cinco, seis, sete, oito... Caralho! Nove. Caraca. Eu tô usando flashback aqui. Beleza. Putz. Vai fazer 10 bichos, né? É, 10 tokens, 1/1. Beleza. Cara, isso tinha que ter entrado virado, né? Cadê a autoridade dos consoles desse deck? Cadê, né? Será que eu consigo recastar o subjugate do cemitério? Aí... Uma dúvida. Ela, mesmo ela virada, faz, a habilidade faz. Dela triga? Triga, pô, triga. Tá. Então, assim, movendo para combate, vai entrar mais 2 soldados. Do boneco. Um solo de vermelho. Vou comprar uma cartinha. Ok. Ó, dúvida. Bate no Fire. Bate no Fire. Eu vou ser pacífico nesse meu turno. Passei. Ô, Ped, você o já... Quê? Ô, Ped, você já ouviu falar no... Calma aí. Você já ouviu falar nos benefícios de se tornar um portador do Anel dos Homens? Você quer fazer parte não. aí do nosso... nosso grupo não. de guerreiros consagrados que voam em bestas aladas e que são temidos por toda a Terra-média? O Sauron nada mais é do que um cara do esquema de pirâmide, tá ligado?
Cadê? Esquema de pirâmide é sacanagem, caraca, cara, na moral. Porra, aí me jambrolhou, né? Por quê? Caraca, ele nem te bateu, pô, como é que ele te jambrolhou? Não, eu tô pensando aqui. Se tá pensando é porque você quer cometer algum crime contra a desumanidade. Ah, isso eu sempre quero fazer, todo dia. Tô isolando aqui. Porra, caraca, moleque, na moral, que ódio. É. Estamos numa sinuca de... Vamos lá, eu vou fazer um negócio aqui só porque eu quero fazer e é engraçado fazer isso, porque eu vou botar dinheiro na mesa, tô pagando um aqui, tô fazendo uma bird. Beleza. Ô, louco! É isso. Bird do Paradise. Bird do Paradise. Bird do Paradise, né? Bird do Paradise? Acho que tem que botar uma parada na frente pra me defender também, né? Um, dois, três, quatro. Defender de quê, cara? Vocês me travaram um turno inteiro. Cinco manas, eu tô fazendo o Sam de volta. Okay. Início do fase de combate, tô fazendo um... Comidinha? Um toque de comida. Certo? Certo, biscoito. Peraí. Só em singles, ô Soares. Só em singles. 5% de desconto na Epic com cupom Planinauta. Ai, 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 ai. Daí, guys, eu vou mover pra minha segunda main phase. Uhum. Humilde. Vou pagar 2 e tô fazendo um Hobbit Glutão. Vou sacrificar as 3 comidas e ele vai ganhar 9 marcadores. Caralho! Que isso? E ele fica quanto? Agora ele é uma 11-11. Caralho! E eu tô passando. Tá. Pode ir. No passe eu vou pagar 4 e eu vou dar um fato ou ficção. Eu vou revelar 5 cartas fact or fiction. Eu vou revelar 5 cartas do topo do meu grimório e... Ué... Que é isso, meu querido Spell Table? Por que esse monte de lista de cartas? Eu vou revelar 5 cartas do topo do Grimório. E o amigo Firezinho, que tá jogando de Hobbit, que é a única raça dessa mesa que dá pra se confiar, são os Hobbits, vai escolher pra mim. Vai separar em 2 pilhas, eu escolho uma. 1, 2... Mas seus maiores aliados são os humanos, 3, hein? 3, 4... Você tá maluco? Nossa senhora, give me your hand. Ó, eu tenho 3 terrenos e eu vou ter um Lenguas, -4/-4 pra todas as criaturas até o final do turno. E o Grima, que é 1/4, ele não pode ser bloqueado toda vez que ele causa dano de combate ao jogador. Aquele jogador exila cartas do topo do Grimório, até exilar uma carta de instantâneo feitiço, eu posso conjurar sem pagar o custo de mana. E aí aquele jogador coloca as cartas exiladas que não foram conjuradas no fundo do Grimório em qualquer ordem. Separem 2 pilhas pra mim, Farizinho. Vai ser o Lenguix uma pilha e o resto na outra. O Lenguix uma pilha e o resto na outra. É. Beleza, Farizinho. Aí eu faço o quê? Eu boto no fundo no cemitério? Cemitério. Tá, eu vou jogar o Lenguix pro cemitério e o resto eu vou botar na minha mão. Meio. Tá bom. Desvirar a galera aqui, menos os meus bichos, né? Safados. Canalhas. Vocês são todos canalhas. Caralho, esse deck podia ganhar vida, né? Então podia conseguir devolver o Sauron pra minha mão. Ou sacrificar ele e fazer ele de novo. Vou comprar do turno. Draw. Eu sou do mal. Vou fazer o terreno aqui que ele entra em campo em pé se eu revelar uma montanha. Eu vou revelar uma montanha, porque todo mundo já sabe que eu tenho essa montanha na mão, né? Deixa eu ver aqui. Eu vou separar 6 manas. 1, 2, 3, 4. Não, calma aí. 2. Eu quero separar isso aqui. E eu quero separar essa aqui.
Beleza. E aí sobra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, shit. Não tenho mana pra fazer tudo que eu quero. Pera, talvez eu tenha. 4, 4. Dá pra fazer esse cara, 4. Pô, ficou meio esquisito agora, né? Eu não consigo dar um porradão em vocês. Não consigo. Tá. Tá. Eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer o Grima. E aí eu vou pagar 1, 2, 3, 4. Pagar 4, vou fazer o Grima. Como meus bichos têm ímpeto. Ele não pode ser bloqueado. Eu vou pro combate. Cadê o bagulhinho, meu Deus? Pô, cara, queria muito a tentaçãozinha do anel, mané. Aí, ó. Fica a crítica aqui, hein? Tentação do anel, cadê? Cara, eu vou pro combate e eu vou bater no Leramats, só com Grima. Não pode ser bloqueado, né? Isso, não pode ser bloqueado. Quanto que ele é? 1/4. Tá, e o efeito dele qual que é mesmo? Você exila a carta do topo de Sobrimório até exilar uma instantânea ou feitiço, e eu posso conjurar sem pagar o custo. Intervenção heróica. Ah, pelo amor de Jesus Cristo, cara. Pelo amor de Jesus Cristo, cara. Eu vou conjurar essa bosta aí. Ah, tá tudo indestrutível. É óbvio, só faltou eu ter um bagulho igual o pad lá. Board wipe. Eu não fiz nada. Eu não fiz nada, tô quietinho, né, pad? Só fala. Faltou ter um board wipe agora, na moral. Tô quietinho, pô, mais nada. Eu vou pagar 3 aqui. Eu vou fazer um Moria Scavenger. Ele é um 1/4, Death Touch e ímpeto. Eu posso virar ele, descartar uma carta e comprar uma carta. Se eu descartar uma criatura, eu amasso. Se eu descartar uma criatura, eu amasso Orc 1. E é isso, vai lá, Leramats. Meu Deus, cara, eu vou morrer, cara. Me ajuda. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cartas na mão. Ai, Jesus Cristo. Vamos lá. Vamos ver se meus draws vão melhorar. Óbvio que não, né? Óbvio que não. Isso aí é óbvio. Bom, eu vou pagar 3 manas, como eu tenho agora 2 lendárias, tá custando só 3. Vou fazer o Espelho da Galadriel. Se dá vidência e compra? Dou vidência e compro. Agora foi um bom draw. Deixa eu fazer uma pergunta. O Fiend Hunter, se ele voltar pra mão, o que tá exilado nele volta pro campo? Volta. Uhum. Volta pra mão não, destrói ele. Ele dá com o jogo. 1, 2, 3, 4. 5 manas, eu estou erguendo a palhaçada. Palhaçada. Eu escolho um tipo de criatura e devolvo todas as criaturas que não sejam do tipo escolhido para a mão dos seus donos. Eu estou escolhendo um elfo. Uia. Meu Deus. Tá bom. Isso é um feitiço. Né? Volta mão, né? Só feitiço. Eu vou responder aqui. Eu vou virar o Scavenger, vou descartar uma carta e comprar uma carta. Tá. Eu tô fazendo a E e voltar usando de comando, tá? Tá. Vai voltar meu buscador de reino. Eu não tenho nenhum elfo. O Hunter volta pra mão, o Bilbo volta pra mão também. Uhum. Ah, não. Deixa ela na mão, por enquanto. Quantas cartas vocês têm na mão? Caralho, olha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8. 8. Calma aí, que eu tenho carta pra caralho, peraí. Devolve só as criaturas, né? 21. É. Só as criaturas. Tá, eu tenho 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cartas na mão.
Então eu tenho um bicho 31/31. Beleza, diz que ele não tem ímpeto, por favor. Não, ele não tem. Nice. Obrigado, Deus. 31. Obrigado, Deus. Três, quatro, cinco pra ninguém querer fazer brincadeirinha, porque meu bicho tá 31/31. Asceticismo. Nossa. Não pode ser alvo de mágica. As criaturas que eu controlo têm resistência à magia, eu pago dois e regenero a criatura alvo. Nossa. Elas não podem ser alvo de mágica ou habilidades que os oponentes controlam. Isso, resistência à magia. É, combate vai trigar a Galadriel, eu vou escolher domínio. Eu vou votar o contrário, foda-se. Eu também. Tá. Eu também. Tá. Então eu ganhei orientação. Então eu vou... Tá, eu vou responder, mano! Vai. Meu Deus, cara. Não vi. Eu não vi. Eu vou responder. Eu vou Responda. Pagar 4 aqui e eu vou fazer um Notion Thief no Flash. E aí toda vez que o oponente comprar uma carta além da primeira, ele skipa aquele draw e eu compro. Tá, então não fez o draw. Eu faço pra você, obrigado. Tá. É, o draw do anel é Mei? Não, não é Mei. Então eu não vou bater com o meu porto longínquo, senão... Caralho, eu compro e você descarta, parece ser muito bom. Né, parece roubado, não? Parece ser bom. Ah, eu devia ter deixado você bater primeiro e respondido isso. Eu vou passar. Foi de passas? Então tô desvirando aqui. Ó, passas. Olha, eu acho que você ajudou mais a mim do que a vocês, tá? Eu acho. Essa volta aí de tudo pra mão. Tá. Command Tower. Eu só queria meu bicho grande de volta. Não, tá certo. Foi um... Que absurdo. Que absurdo, é muito bom. Tá, vamos lá. Pagando uma... 3. Uma vez. Um color aqui. Vou ver aqui, fazer a conta aqui. 4. Uma vermelha. Uma planície. 5 manas aqui. Trazendo Elwyn de volta. Elwyn. Elwyn. E eu tenho 7 cartas na mão. E eu estou passando. É o Passas, meu parceiro? É o Passas. É o passaralho! Fazer a vista do céu. 3, 4, 5, 6, 7, 8 manas. Eu estou fazendo aqui. Tá. Primais desmatador. Quando ele entra no campo de batalha, eu destruo a permanente não de criatura-alvo. Tô destruindo o ceticismo. Ah! E ele tem que persistir, tá? Pra avisar. Tá. Aí eu vou pagar um. Ele é quanto barra quanto? Ele é 6/6. Forte. E eu tô passando o turno. 7 na mão. 7 na mão. E um sonho. Vou desvirar aqui a rapaziada. Comprar um draw. Isso aqui é escroto, hein? Lá vai. Vou fazer o terreno tudo. Absurdo. Mais um terreno. Oi? Pô, mais comprei um terreno, três. O Fire Blast botou 3 terrenos na minha mão, cara. Se vocês não lembram. É. Pô, eu acho que eu quero fazer um negócio aqui na maldade, na moral. Eu vou fazer uma maldade aqui, foda-se. Caralho, esse bicho 31-31 não atropela, não, né? Não. Só é grande. Tá muito de boa, ele só é grande. Tá. Pô, será que tu bate com esse bicho? Bate não, né? Com esse bicho? É, bate com esse bicho. Ui, não. Você já tem um bicho pra defender, tá de boa, pô. Sei lá, vai que você mata meu bicho, eu morro, vou ficar tristão, moleque, na moral. Aí,
eu tô no verde e azul. A não ser que eu consiga te deixar com... Cara, eu... Então, será que eu consigo te deixar com 19 de vida? Deixa eu fazer umas contas aqui agora. Com 19 de vida? É. 9. Ah, eu não consigo. Não tenho mana pra isso. 5, 6, 7... Eu quero fazer o Saurons. 5, 6, 7, 8... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem que só botar uma vermelha aqui no lugar, né? Aqui. Aí eu faria o Sauron. Aí me sobrariam 5 manas. Com essas 5 manas, eu não consigo fazer tudo que eu quero. Eu tenho medo! Eu tenho medo! Ai, Thiago, o que eu faço, cara? É a mesma coisa, tá ligado, ô Lerabates? Eu tenho a jogada inteligente... E eu tenho a jogada... E a jogada legal. Porra, e a jogada legal, exatamente. Eu sou sempre a favor de fazer a jogada legal, ao invés da inteligente. Pô, quer saber, família? Eu vou fazer uma jogada diferente aqui, então, já que não dá pra... Jogada feijão brulhada. Eu vou pagar 5, 6, 7, 8 manas, estou fazendo o Rosa de Sauron aqui. Rosa de Sauron. Rosa garagem. Quando ele entra no campo de batalha, o arregimento um Orc 5. Vou milar 5 cartas. Obrigado, Freitas, pelo seu follow. Temos um Goblin 2-2. Uma Rangers. A Relíquia do Sauron. Tree of Possibilities. Primeiro na minha mão. E outro terreno. Beleza, só cocô. Milei 5. E aí eu vou voltar uma criatura do cemitério pro campo de batalha. Eu vou voltar o Verocious Fell Beast. Quando ele entra em campo de batalha, cada oponente sacrifica uma criatura e eu crio um token de comida pra cada criatura sacrificada dessa forma. Deixa eu pensar. Think. Eu vou sacrificar meu elfo Porto Longínquo. Beleza. Eu vou sacrificar Bud. Beleza. E agora eu vou para o combate. No combate, eu vou bater com Sauron no pad e com o Verocha... Foda-se! O 4-4 eu vou bater no Leramates. Ele tá com item? Ele é fly, né? Eu tenho o... Wenger no cemitério. Ele é fly, ele é 4-4 fly e o Sauron é 9-9 atropelar. Nada a fazer a respeito disso. Tomei 4. Eu tô pagando 4 aqui. Eu tenho 3 comidas. E tô prevenindo dano. Ah, eu tinha esse bicho na mão, esqueci disso. Turbo Fog esse. Que inferno, cara. Ele tem essa bola. Ah, não, mas tudo bem. Eu obrigo ele a fazer isso. Então, a segunda main, eu vou pagar 4 aqui. E aí eu vou fazer jogada engraçada, não a jogada boa, obviamente. Eu vou fazer um Revenge of Ravens. É um encantamento que toda vez que uma criatura me ataca, um Planeswalker que eu controlo, o controlador daquela criatura perde um de vida e eu ganho de vida. Vingança dos Corvos. Pode jogar, galera, mate. Vingança dos Corvos. Ai, vamos... Ai, aquele maldito daquele ladrão de noções, cara. Travando meus draws adicionais. Pô, comprou muito, cara. Ah, não, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu vou descartar uma carta aqui, família. Eu vou descartar... Eu vou descartar um troll de Khazad-dûm. Eu vou começar do começo, né? Vamos começar do começo. É isso. Mestre de guerra elfo. O que ele faz? 2 mana, 2/2. Toda vez que um ou mais elfos entrarem no campo de batalha sob meu controle, eu crio uma ficha de criatura elfo guerreiro verde 1/1. Só desencadeio uma vez por turno, eu posso pagar 7 e os elfos que eu controlo ganham +2/+2 e toque mortífero até o fim do turno. Jesus Cristo. Quantas manas eu ainda tenho? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não fiz o land do turno, então vou fazer agora. Vou pagar 3. E eu tô dando um corte vento veloz. Criatura-alvo que eu controlo causa dano igual ao seu poder a criatura-alvo que eu não controlo e eu crio um número de fichas de criatura-alvo guerreiro verde 1/1 igual à quantidade de dano excedente. Tá, beleza. Alvo é ladrão de noções. Beleza, e qual que é que você controla? Por acaso uma 31/31. Beleza, você vai criar 30 elfos. Pô,
Poderia ter matado o Sauron, né? Amigo, ele acabou de criar 30 elfos. Ele tem um bicho que dá mais não sei quanto pros elfos. Pra que ele vai matar o Sauron? Nada tem ímpeto. Nada tem ímpeto, não se preocupe. Graças a Deus. Ainda. O ladrão de noções é 1/1? É 3-1. 3-1. É, então eu tenho 30 elfos guerreiros aqui. Por que, que eu não gosto de elfo, né? Preciso de uma box pra guardar 4 decks de Commander e alguma outra box pra contar centena de cartas. Alguma recomendação? Cara, eu não conheço box que guarde 4 decks ao mesmo tempo, a não ser aquelas caixas gigantescas que são, tipo, extremamente, absurdamente caras, tá ligado? Cara, a caixa da Wanda. Aquela de ferramenta. Qual? É, caixinha de ferramenta. Ah, é verdade! Da... Caralho, pode crer! Como é que é o nome mesmo? É do Wonder. Eu já mando o link já. Beleza, já vai jogar o link no chat pra você, Boris. Caixinha da Wonder, cabe uns 9 decks aí, cabe coisa pra cacete. 9 decks. É que a gente tá mandando no Mercado Livre. Vamos lá pra onde, Leramat? Pro combate, calma. Eu tô. Tô fazendo aqui o trigger da Galadriel. Eu tô escolhendo o domínio. Peraí, rapidinho. Ô, Boris, eu vou te mandar no privado do sussurro, tá bom? É porque tá excedendo o limite. Ah, me mandei? Domínio... Manda no sussurro dele. Eu vou votar por Guidance. Tá, eu vou votar no orientação. Posto. Eu vou votar no Guidance. Então eu vou só fazer um draw mesmo. É isso. Tá ótimo, pô. Já tem um bom tempo que não faz draw, pô. E... sem mais, para um momento, eu vou passar. Desvirando aqui. Ai, senhor. Senhor dos Anéis. Vão-se os anéis. Não. Ficam-se os dedos. Não no caso do Sauron, né? Ah, tô baixando o terreno aqui, vai entrar virado. No caso do Sauron, vão-se os dedos, os anéis e tudo. Exato. Beleza? Botei aqui um... Beleza. Tranquil Cole. Beleza. Você quer? Absurdo. Mataram aqui a coitada da eu. Não, mataram não, pô. Você sacrificou ela pelo bem de Rohan, de Gondor, sei lá. Da onde você quiser. Pelo bem dos humanos. Pelo bem dos humanos, exato. Pelo bem dos humanos. Tem uma carta no meu deck que me dá um respiro. É o quê? É o vento? Uma carta no meu deck que me dá um respiro. Absurdo. Caralho, nunca mais eu... Moleque, eu fiz a tentação do anel muito rápido com a... Com o coisa do... Cadê? O negócio da saga. Que é muito boa essa saga. Nunca mais o anel me tentou, mano. Acho que esse aqui é uma das poucas fraquezas que eu senti nesse deck jogando, hein? Olha, é difícil tentar o anel com a Galadriel por conta que tem que ser na base da votação, né? É. É, e aí, o do Frodo... O do Frodo... Ah, o do Frodo é fácil, porra. Só ter o sem o Frodo na mesa tá. Que tu tenta. É. No humano, até agora... Não, mas humanos tinha que tentar anel, né? Porque, porra, os humanos são tentados o tempo todo. É exatamente. Exato. São lá tempo. Tá, tô pagando uma. Cadê aqui? Duas. Essa aqui já tá virada. Três. Vou botar aqui viradinha do meu lado. 3, 4, 5. Tô baixando aqui a saguinha. Oh shit, qual que é essa? A saguinha? Of Air. Nível 1, cria 2 tokens, soldado 1/1. Beleza? Então, qual que é o nome? Of Air. Air. Tô ruim. Beleza, beleza. Veio dois aqui. Dois soldadinhos foram passear. Além das montanhas pra brincar. Exatamente. Além das montanhas da perdição. Da perdição. 5 soldadinhos foram passear. Caraca. Pior que esse Sauron,
Esse Sauron cairia benzão no meu deck de Gorogoro e Satoru, moleque. Zica. Que zica, zica master. Mas eu acho, Thiago, que esse deck aí, pra ele atentar mais, você tem que botar mais remoção no deck. É, porque quando você destrói comandante, você tem, então, anel. Ah, é verdade. Tinha esquecido esse pequeno detalhe. Tá O vendo? comandante faz coisa, né? Pô, Se então eu o dei comandante mole, então eu morrer, perdi um trigger. você perdeu o trigger quando a Elwyn Da morreu. Elwyn, pô. A Elwyn morreu, né? É. Tá. Pagando 3 aqui. Fui burro, família, fui burro. Era bom você tentar nisso. Tô baixando aqui o Sebastião da Protetor. Baixando Sebastian Protetor. Vettel. Sebastião. Como é bom ser Bastião. Que ele faz, o Sebastian Vettel aí? Commander criaturas que eu controlo, ganho +2/+2 e tem indestrutível. Caralho, beleza. Caraca, É isso mesmo, é bem Sebastian? brabo. Não, é Bastion. É Bastião. Tenho Protetor do 4 Bastião. cartas na mão e passei. Passou? Passei. Sebastião Vettel. Beleza. Tapdraw. Não, Arena. Poxa. Tá, cara. Ai, ai, ai. Calma, Farizinho. Fazer o quê? Tá cheio de carta na mão aí, Farizinho. Pô, tá reclamando? Tá com um livro na mão. Tá com o Eu vou livrinho agora, Farizinho? pagar 4 manas. Eu vou fazer o. Cadê ele? Aqui. Vou fazer o Barbárvore. Do Barbárvore entra, eu faço 2 tokens de comida. Certo? Devo pagar 3. Cadê a verde? Vou pagar 3. Tô fazendo o Sam. Sim. Daí eu vou pagar. Aí eu vou entrar na fase do combate, tá? Vou criar um token de comida. Vou mover pra minha segunda main phase. Vou sacrificar as 3 tokens de comida. Vou ganhar 9 de vida. 1, 2, 3, Nossa, 4, mãe 5, do 6, céu. 7, 8, 9. E vou distribuir 3 marcadores +1/+1 entre minhas 3 criaturas. Caralho, vida pra caralho, Ô, mano. deck que ganha vida, hein? Tá Não, louco. ele já tirou o cálculo que eu tava fazendo aqui pra bater no pad. Pronto. Que isso? Confia em mim. Nada. Caralho, tá bem, amigo? Agora eu tenho uma 9-9, uma 3-8 e 99. uma 5-7. Pode ir. Pronto, beleza. Todos Vamos ganharam. lá, hein? Vamos lá, hein? Bagulho tá ficando doido. Vamos lá. É o Drauzio Varela. É o Drauzio Varela. Nem sabia que tinha isso aqui no deck. Vou fazer uma Crumbling Necropolis virada aqui, um terreno virado. Eu tenho. Porra, deixa eu ver aqui. Vou deixar esses dois aqui. Pelo menos ganhar uns 6 de vida, pelo menos. Quanto custa o teu bicho que pampa os outros bichos, Leramate? Dois. Dois, tá. Se eu perder 5 de vida, é muito arriscado? O que vocês acham? Quem não morre não vê Deus, é o que eu acho. Só se vive uma vez. Ó. São cheios de gracinha Foi vocês, pensando assim que os caras do submarino foram de comes e bebes, mas tudo bem. hein? O bicho 31-31 tá quanto? 31-31. 31-31. Não, não, custa quanto? Desculpa, sou burro, foi mal. Seis. Caralho, ele custa 6 manas! Ah, então foda-se, Seis, mano. esse aí vai ficar vivo por um bom tempo. Deixa ele vivo, foda-se. Deixa eu pensar aqui, acho que faço o Grima. Esse cara aqui. Dois aqui. E aí posso fazer cinco. As manas ali. Não, você.
Não vou ser grid, não. Calma aí. Vamos lá. Eu vou... Tem dois aqui. Eu vou pagar 4. Eu vou fazer o esgrima. 1/4. Não pode ser bloqueado. O esgrima. É... Daí... Eu irei... Pagar... 2 aqui. É... Cara, eu vou fazer um feed de swarm, alimentar um enxame, no teu elfo que deixa os outros elfos muito fortes. Que dá 2-2, toque mortífero? Isso, tentar fazer, né? Eu vou perder... É, se resolver, eu perco vida igual o valor de mana dele, custo de mana. É 2, né? É 2. Eu vou responder... É... Responda. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Não, eu vou pagar 7 pros meus elfos ter +2/+2, toque mortífero até o fim do turno. E aí ele morre. Justo. Eu vou perder 2 de vida, vou a 10. Eu vou... Tem essas 3 manas aqui. Porra, Firezinho tirou muito aí da curva, hein? Deixa eu pensar. Ah, acabei de lembrar que eu tenho que fazer um negócio que eu queria muito fazer. Cara, vou arriscar. Isso aqui vai ser meio loucura aqui da minha parte, mas eu vou arriscar, mano. Eu vou pagar 5 manas. E eu vou fazer um... Goblin Dark Dwellers. Ele é um 4-4, ameaçar. Quando ele entra em campo de batalha, eu posso conjurar mais calvo. É, ou a instantânea ou os feitiços do meu cemitério, custo 3 ou menos, sem pagar o custo de mana. E se for resolvido, eu exilo ela. Eu vou tentar matar o Sam, Farizinho. Matou o Sam, tadinho. Ele é 3, né, de custo? 1, 2, 3. Vou a 7 vida. Como morreu o bicho, o anel me tenta. E aí eu vou dar o porte do anel pro Grima. Grima vai ser meu portador do anel. E aí eu vou mover pra combate. Caralho, onde que eu botei a... Tá, tá aqui embaixo. Eu vou mover pra combate. Muito obrigado, Donega, pelo follow, meu querido. Grima é o portador do anel. Movi pra combate, eu vou atacar o Leramatis ou Pad. Da última vez não deu certo. Porra, mas é que o verde e azul deve ter bastante coisa de compra, né? Deixa eu pensar. É instantâneo feitiço, né? Não, vou atacar o Pad. Vou atacar o Pad com esse 1/4, não pode ser bloqueado. É... Tá. Vou atacar... Hã? Já tirei um aqui já. Tá, calma. É, vou atacar o... Calma aí. Não tira um ainda. É, não, ainda não. Pera aí. Vou atacar o Leramatis com 4... Vou atacar o Leramatis com 4-4 voar. E... aí voar, dancei, né? Oi? Aí voar, eu dancei. É, e... Por enquanto é só isso, é só isso. Um de dano no pad vai a 20, tá. E o 4 dano no Leramate. E aí, se não tiver nenhuma resposta... E todo mundo vai tomar 3 de dano por causa do Portador do Anel. Boa, isso, é isso. Tá. Eu tomei quanto? Você tá batendo quanto? Não, nenhum. E você, nenhum. Eu posso mudar. Eu vou bater 4 no Firezinho, então. Eu esqueci dos 3 de dano do anel. Tá batendo com quem? Tô batendo com 4-4 voar. Tu tem bicho voador aí, não? O alcance? Não. Tá, então foi um 4-4 voar. Então tu vai perder 4, o pad perde 1 e depois os 3 perdem 3. Ih, calma, eu tenho que fazer o draw e discard, né? Porra, draw. É, tem que fazer draw, descarta. E o pad exila o topo. Até achar uma instantânea feitiço. Caralho, não quero descartar nada aqui. Eu vou descartar o Scavenger de Moria.
É o que eu menos quero descartar. É o que eu... Acho que é o menos menor carta. Meus terrenos todos. Caralho, sério? Aê, um feitiço. O que que faz? Se um oponente tem mais vida que você, você ganha 4 de vida. Se o oponente controla mais criaturas que você, cria 2 tokens, 1/1. E se o oponente tem mais cartas na mão que você, você compra uma carta. Alguém tem mais de 4 cartas na mão? Eu tenho uma. Eu tenho 4. Eu tenho 6. Calma, então. Eu vou ganhar quanto de vida, ou pede? Você ganha 4 de vida. Deus é bom. Se um oponente controla mais criaturas que você, você vai criar 2 tokens de humano. Isso é bom vai também. Vai criar, eu tenho 30 elfos. Deus é bom, Deus é bom. Hã? E se um oponente tem mais cartas que você na mão, você compra uma carta. Uma carta, comprei uma carta. É isso, comprei uma carta. Isso aqui é tudo exílio, né? E vai, né? Não, não, vai pro fundo. Fundo, é. Fundo. A carta castada vai pro exílio e o resto é fundo. É, fundo aleatório. Ah, eu botei na mesma ordem ali. Tá bom, tá bom. Tá bom. Pode ir, ô Leramate. Caraca, família, esse jogo tá chegando no final. Posso até perder, mas eu durei mais do que eu achei que ia durar. Vamos lá. Meu amigo, escolhi certo agora, hein? Eu tenho uma pergunta pra fazer. Alguém quer anula? Não. Não. Depende. Qual que é a jogada? Estouro esmagador. O que que se faz? Ele ganhou o jogo. Calma aí, o que que se faz, pô? Mais X, sendo X o maior poder entre as criaturas que eu controlo pra todas as minhas criaturas. Mais X, atropelar. Pô, vou ter que anular isso aí, né? Denial. Denial, ok. Denial. Okay. Ó, no começo, como é que é? Na próxima upkeep, na próxima step upkeep... Ele compra 2, eu compro 1, né? Você compra 1. Beleza. É. Aí, lembrem disso, tá, Hobbitses? Lembrem disso, tá, humanos? Foi quase. Foi quase, muito quase. Foi quase. Olha, mas foi quase. 1, 2, 3, 4. Eu vou dar uma vidência e comprar uma carta. Meu Deus do céu, cara. Caraca, meu Deus do céu, que mesa, velho. Que mesa. Certeza que o Pad vai dar um global agora. Todo mundo quer almoçar, tá todo mundo querendo que o jogo acabe, tá ligado? Mas ninguém consegue fechar o jogo. Global? Não, pelo amor de Deus, não dá global, não. Pelo amor de Deus. Cara. Sabe qual é pior? A minha global, a única global que eu tenho nesse deck não resolve os 30... Ei, a global que eu tenho no deck não resolve os 30 tokens de alfa. Nossa, sério? Uhum. Ah, é que destrói os bichos com 3 ou mais? Exatamente. Nossa, beleza. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. É, vamos lá. 3, 2, 3, 4, 5 manas, eu tô fazendo o Elrond do Conselho Branco. Elrond. Quando o Elrond entra no campo de batalha, cada jogador vai votar secretamente em sociedade ou auxílio. E depois os votos são revelados. Para cada voto em sociedade, quem votou escolhe uma criatura que controla e eu ganho o controle daquela criatura. E só que aquela criatura não pode atacar seu próprio dono. E para cada voto em auxílio, eu coloque um marcador mais um em cada criatura que você controla. Eu vou escolher... Tá, espera. Peraí, né? É secreto. Caralho, calma aí, família. Harold. Eu só não entendi... Eu escolho ou você escolhe uma criatura minha? Você escolhe pra eu ganhar. Tá. Se você votar em sociedade. E auxílio é marcador mais um pras minhas criaturas só? Só confirma pra mim, pessoal. O ruling é difícil. É isso, só pras suas criaturas. Tá bom. Eu já fiz o meu voto. Tá bem. Óbvio, né, que você fez, né? Eu vou votar em... Pronto, já escolhi aqui.
Toxic Delange já foi utilizado, Luquito. Tá, é... pode revelar os votos. Calma aí, eu tenho que votar, né? O meu Revelo... é o... O meu é o de marcador. Não, cara. Ah, é verdade, um. Porque você... Pera, você tem a remoção da mão? Eu também. Fire Blast. Você tem a global, Fire Blast? Eu posso votar em marcador. Porra. O meu é marcador também. Eu votei em Fellow porque eu vou dar um tokenzinho pra ele. Toma, um token marrom pra você, Leramate. Pode botar aí. Aqui, ganhei dois tokens aí, né? Pra fortalecer. Pra fortalecer essa token mania aí. Token mania. Vamos lá. É, combate, trigger da Galadriel. Eu vou votar em... Cadê? Domínio, óbvio. Domínio faz o quê? É o doutor. Domínio, né? tenta o anel e ganha e marcador. Marcador. Eu prefiro que ele compre uma carta. Eu também. Compre a carta. Então, Lady Galadriel. Aqui. Divertido. Não é o outro lado. Quantos bichos você tem aí, Zé? Eu? Dois. É? Dois. Então... 19, 21... Lembrando que você deu marcador pra ele, tá, Fire Blast? Não sei. Ah, é, mas aí também não ia... você só tem dois bichos, né? É verdade. É, na verdade, meus bichos estão todos com mais dois marcadores, mais um. Tô fazendo aqui a matemática. E faz matemática, cara. Tô no século 2023. É. Me bate com 13 elfos, Leramate. Eu tô batendo com 10 elfos no Fire. Que isso, patrão? 10 elfos 3-3. 30 de dano. Ah, eu perdi. É o Morris? Eu ouvi ameaça. Eu ouvi ameaça de board wipe, eu não gostei. Tem nem como. E aí, Ped, quer fazer uma aliança contra os elfos? Uma aliança passageira contra os elfos? Tipo, ó! Enche tuas mãos de anel! Enche tuas mãos de anel! Pode confiar em mim! Eu sou o Saurão, Senhor dos Anéis! Eu só queria incursão de cripta pra dar alvo no Thiago e ganhar vida pra cacete. Nossa, não, mas eu não tenho muito bicho. Fazer uma greve às faiscantes. Vou equipar nos meus elfo buscador aqui. E passar. Feliz e contente. Vamos lá. É, Fire, você ganha... Já fiz mais do que eu estava esperando. Você ganha 27 de vida, Fire. Então, ganha vida pra cacete. Comprar o draw do turno. Só que aí eu tinha um Bilbo na mão. Excelente draw. Era 4 pra cada um. Nossa. Entendeu? Ah, subiu pro nível 2. Eu tinha um Bilbo na mão aqui, tá? E ainda tinha um Barbárvore. Eu ia botar um barbaro. 2-2-2 ímpeto atropelar, né? Exatamente. Vamos lá. Aí... Deixa eu só fazer a conta aqui. Eu senti que esse deck da Galadriel é menos chato do que eu achava que ia ser. Fazer as contas, cara. Quem faz conta, cara? Jogador de Magic não faz conta nem lê carta. Fazer conta é bagulho muito overrated, tá maluco? Thiago, vamos conversar? Vamos, tamo aqui pra isso. Chega aqui, senta aqui no meu trono da escuridão, vem. Você consegue matar ele? Porra, eu posso tentar. 13 de vida eu acho que ainda é muita vida, porque ele consegue. Ele tem muito bicho pra bloquear. Tudo e nem o bicho voador, né, Leramate? Se não tiver bloqueio. Se não tiver bloqueio, eu mato, porra! Aí, rapaziada, ó! Delphs! Delphs Goladai! É isso! Delphs Goitudai! Estou pagando. Uma. Duas. Deixa eu ver. Vermelha e branca. Uma vermelha. Bota os bichos dele pra mim. Uma branca. Três. Quatro. Cinco.
5 terreninhos aqui virados. Eita porra, 5 terreninhos. E estou usando aqui um... Cadê? Um Taunt from the Rampart. Caralho. Saúde. Todas as criaturas estão atiçadas, os oponentes controlam e elas não podem bloquear. Nossa! É, morri. É, ele vai. Você. Rapaz, você obrigou, não precisava nem perguntar se eu queria matar ele. Você obrigou a matar ele. É, exatamente. É, só uma pergunta: qual é que é o nome daquele anula azul que é de graça? É o. Fist Guardianship. Isso. Ó, finge que isso aqui é o First Guardianship, tá? Parece uma baleia! É, eu já vou fechar tudo aqui que eu morri lindamente. Não, mas calma aí, pô. Espera aí, que eu vou ser obrigado a te atacar com tudo, eu vou ficar todo virado, pô. Vai ficar todo abertão aí. Não, calma aí, jogador, calma aí. E eu preciso fazer a tua mágica do topo também. Será que resolve? Acho que não, né? A mágica do Grima? Resolve. Então é isso, irmão. Você não, peraí. Não resolve, porque eu vou morrer. Calma aí. Tem outras coisas aqui que dá pra fazer aqui. Dá pra antecipar o momento até. Ih, pronto. Calma aí. Não, antecipar outra carta, cara. Mata o Thiago também. Calma aí. Não, se ele me matar, ele morre, porra, na volta. Não, dá um jeito de matar os dois. E eu já não posso bloquear nada. Não dá pra matar os dois, não. Graças a Deus. Obrigado, Jesus. Deus é bom o tempo todo. Então, resolve quando o Grima causa dano. Só que quando resolveu o dano, ele morreu, entendeu? Esse que é o problema. Eu já morri, não vai trigar. É. Não vai trigar o Grima. E aí, Ped? Tá quantas na mão, Ped? 4. Qual é a tua maior criatura aí, Thiago? Só pra mim ter uma... Minha maior criatura é o Sauron, Lord of the Rings, 9-9. 9-9. 9-9. 99. 1-99. Mas tu tem mana pra caramba pra conjurar ele de volta. Pô, também, né? Tenho pra conjurar mais uma vez. Se quiser matar ele agora, eu te agradeço muito, inclusive. Qual é a outra maior criatura que você tem? É, tem dois bichos, é um 4-4 ameaçar e um 4-4 voar. Ah, não, minto, tem um Orc 5-5 aqui. Que eu tá acho que o Fly é pior pra você, hein, conversando. Peg. Tá, eu tô girando. Mas olha só, depende de... Calma aí, você tem que fazer as contas aqui pra saber o que você vai matar, senão eu não consigo dar 13 dano nele, né? É, ele claro ele não que tem consegue, só o Sauron dá 9. Não, mas aí... Primeira mesa, Dedé, mas já tá acabando agora. Ped acabou de usar Taunt from the Rampart, obrigando a gente a se bater e não bloquear. Graças a Deus eu tô na frente do Leramart, cara. Se eu tivesse depois dele, eu teria ido de base agora. Pagando 3 aqui, eu tô exilando o Orc aí. Exilão de graça? Ah, é aquele bicho lá, né? Ah, boa, ele não volta. É, na verdade morreu. É, ele morre, né? Ah, exilou, ele foi pro caralho. E eu... Bom, deixa eu ver... Se passar é humilde. Passei. Passou. Humilde. Vambora, família. É agora, família. Vamos com tudo, família. Calma aí. Draw do turno. Deixa eu ver. Caralho, esse deck é muito bom, cara. Caraca. Olha que esse deck é muito bom. Esse deck é muito bom. Eu não sei onde eu estava com a cabeça falando que esse deck era ruim. Combate, eu vou ser obrigado a bater com tudo do amigo. E eu morri. Calma, calma. Antes eu vou dar trigger aqui do Grima. Eu vou dar um draw e descartar uma carta. Vou descartar um Path of Ancestry. Aí você vai morrer, o Ped vai tomar 3 de dano por causa do anel. É verdade, ainda tem esses 3 de dano aí. Você tomou 9, 10, 11, 12, 13, 14... 14, 15, 16, tomou 19 de dano. Deixa eu anotar esse número aqui. 19. Ixi. Segunda main... caralho, eu comprei essa carta agora, moleque, na moral. 1... Thiago tá até sem chão. É,
Quando ele top deck um negócio bom. Moleque, eu fiquei incrédulo agora, sério mesmo. Tipo, fiquei muito incrédulo agora. Eu vou pagar 5 de manas, e eu tô fazendo um Living Death. Cada jogador exila todas as criaturas do seu cemitério, sacrifica tudo da mesa e devolve tudo do cemitério pra mesa! Olha o counter como vem. Nossa, caralho. Vou fazer igual o Liramite, tem counter? Tem counter? É aquela pergunta, ou você anula ou acabou o jogo. Ah, vai pro cemitério e volta do cemitério pra mesa. Isso, né? Tudo que for do cemitério volta pra mesa. Então, o único problema é que o Thiago não tem mais ímpeto nas criaturas dele. Como assim? Ah, é verdade. O Sauron, eu vou botar no... Cara, como assim isso é um problema? O único problema é se o pad não tiver global. Se ele não tiver global aqui, provavelmente acabou. Mas acho que a tua não pode bloquear ainda, né? Ih, não, calma não, aí, como assim? Não, é até o seu próximo turno. Quando eu chego no próximo turno, as criaturas dele já podem bloquear. Until your next... Ah, é verdade. Pô, obrigado. É. Porra. Deus, ou seja, ou o Fed puxa o top deck tão bom quanto o do Thiago. É. Ele tem que puxar uma global. Eu acho que ele tem que puxar uma global. A global já foi, já. Acho que só tem uma. Pode ir? Calma aí, porra. Calma aí, caralho. A vitória só tem uma global nesse deck? Acho que só uma. Acho que só uma só. É que foi o veredito. Nossa, tem uma global nesse deck. Calma aí, rapidinho. Tem trigger pra caralho aqui. Sauron será vencedor. Tem trigger pra caralho aqui. Calma aí. Ó, se você for comprar uma carta além da primeira, você pula e eu compro. Quando ele entra no campo de batalha, eu posso descartar minha mão e comprar cartas igual o dano causado ao oponente nesse turno. Eu não quero fazer isso. Quando ele entra em campo de batalha, eu crio 3 goblins. Tu tá quanto de vida? 14. 17. 14. 17 não, pô, ele tomou 3. Eu tenho 14, eu tenho 3 goblins aqui, eu tenho paga 2. Sacrifica um Goblin, o Sigi Gang causa 2 de dano a qualquer alvo. O Moria, que eu posso descartar uma carta e comprar. O Crater Maker, paga 1, sacrifica ele, escolhe 1. Ele causa 2 de dano a criatura alvo ou destrói a permanente incolor. Tem o bicho que rouba bicho, mas... Não, eu amasso Orcs 2, então vou fazer 2 Orcs aqui. Massa 2 orcs aqui. Anger e Gutter Snipe. Toda vez que cujo uma mágica instantânea feitiço, cada oponente perde 2 de vida. Deixa eu só ver se eu quero fazer mais alguma coisa aqui. Eu tô vendo a lista do deck. Você tá vendo a sua lista ou a minha? A minha. Tá. Tem uma carta que... Cara, se pegar essa carta... É tipo assim, é uma carta que salva, 2. Uma carta que salva. Tá. Mas tem 2. Eu não preciso fazer. Eu não vou ser greed, não. Eu vou passar. Eu tenho bicho pra cara na mesa. Eu não vou ser greed, não. Não vou ser greed, não. Vai lá, meu jogador. Vai lá, meu jogador, meu ser humaninho tentável. Vamos, Ped. Ah, eu vou virar o... Ped pegou as criaturas do cemitério? Pegou, Alan. Ali, tá na mesa a criatura que ele pegou do cemitério. Vira o monarca. É um monarca. Puta que pariu. Ele tem marcador destrutível, né? É, tem um marcador indestrutível. Eu não quero nem ver a carta. Ah. Uau! A carta. Terreno. GG jogão. Pior que eu não posso nem comprar carta porque tem o ladrão de noção. Essa desgraça. Tá, deixa eu comprar aqui. Tem 11 de vida, né? Aham. Eu tenho 11, mas eu tenho 3 comidas, então virtuais, 20 de vida. Pagar. Eu acho que não vai dar não, mas... Não dá, mas vamos só pelo roleplay. Beleza. Só queria lembrar que você, Ped, e o Fire Blast juntos me deram quase 20 de vida, tá? Só queria lembrar isso. Não, eu dei 20, pô, 21. 21? Só com aquela... tu tava com 45, foi pra 20 e pouco. Não, me dar vida. Você deu uma espada em Arados e o Firebest deu outra. Um foi no Sauron 99 e outro foi no bicho 77. 88, sei lá.
Foi mesmo. Não é, Oleramate? Só queria dizer isso. Você... É, e ainda fez o teu o Frodo que estava sob seu controle trigar. Fez um monte de coisa. Vai entrar aqui o Bergonde. Bom dia. Procuro Chama de Anor qualquer versão. Me faltam 4. Eu acho que eu vou ter uma pra te passar, ó, nerd. Acho que eu vou ter uma. Criaturas que eu controlo ganham mais os humanos. Criaturas que eu controlo ganham mais um, né? Aham. Uhum. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, velho. Eu tava guardando essa carta pra finalizar a partida? Não consegui. 1, 2. É, tipo assim, eu tava contando pra dar o dano pra finalizar. 1, 2, 3. É, eu com o Overwhelm Stampede segurando, esperando não ter counter. Porra, isso é caro pra tu, Skybreaker, no Magic? Quem? O Elmer. Elmer. Ele vai ganhar. É. Qual quando deles? Ele entra no campo de batalha. Rei? Ele entra. Marshall ou Rightmark? Rohan. Tá, King of Rohan. Tá, beleza. Ele vai entrar com um marcador de +1/+1 pra cada humano. Tá. Então, tem 2 humanos, 2 marcadores. Aí ele vai ganhar +1/+1 por causa do. Nossa! Com a mesa que tu tinha, esse bicho entrava e me matava. Exato. Não, eu tava com ele na mão um bom tempo, só que quando chegava na mesa não dava. Eu tinha que me defender, tinha que fazer alguma coisa. Então ele é 2-2, ele vira uma 5-5. Aí quando ele entra, eu escolho um alvo pra virar monarca, você vai virar monarca. Eu? É, o quê? Ah, é o jogador alvo que toma dano, né? É o monarca que toma dano. Tá, você vai dar dano em mim então, né? Ah, não, qualquer alvo. 5 de dano. É, qualquer alvo. Vou te dar 5 de dano. 6 de vida. Tururu. Passei. Passou. Ah, no passe eu vou estourar essas foods todas pra ganhar 9 de vida. Vou aqui. E aqui morreu. Que a saga aqui foi pro Divasco. Foi pro Diacho. Vou dar o draw do turno, que é uma bela ilha, né? E, meu caro amigo, tu tá com 2 aí, né? 3. Estarei te visitando com tudo aí. É, esse famoso vira 90 graus. E Vasco. 10, 16. E o mal venceu. O que aprendemos hoje? Que o mal sempre vence. É isso, meus amigos, fim de jogo, jogão, e mesmo jogando quase o Arcanemy, o mal venceu, família, é isso. Eu acho assim, minhas considerações, né, eu particularmente considero que eu avaliei um pouco mal o deck na questão de achar que ele fazia muitas coisas, e na verdade não, pelo menos o que eu joguei aqui agora é muito reto, é você rampar, cara, jogar coisa pro cemitério, ter valor, fazer o Sauron, botar bicho, tentar o anel. O que eu acho que me deu muita vantagem nesse jogo cedo, acho que foi ter feito a saga. Essa saga é muito forte. Na escuridão, aprisioná-los é muito forte, sabe? Todo turno bota um corpo, depois na ult dela você rouba os bichos dos oponentes. Não senti dificuldade pra rampar no deck, mas eu acho que eu tive sorte, tá? Eu quipei a mão com 2 terrenos. E aí, nesses 2 terrenos que eu quipei, eu consegui fazer turno 2, Sinete Arcano. Turno 3, Cálice pra 2. Então, no turno 3, basicamente, né, eu tava com 1, 2, 3, 4, 5, 6 manas no turno 3. Então, basicamente, no turno 4, eu já conseguia fazer o Sauron. Eu acho que eu não fiz, porque eu não tinha nada no cemitério, e aí eu não queria jogar pra sorte. Então, assim, rampou bem, não senti dificuldade de rampar. Eu acho que foi um pouco de sorte de ter conseguido rampar e de ter conseguido fazer isso aqui cedo. Obviamente, eu acho que esse deck, tipo... pode ter muita melhoria, mas assim, eu acho que o que me ganhou, o que fez ganhar, na real, né, foram alguns top decks, tá? Eu acho que ter rampado cedo, ter feito na escuridão cedo, ter conseguido ir com o Anger pro cemitério também cedo pra dar ímpeto pros meus bichos, e... cadê? E acho que agora ter feito esse coisinho agora, né, o que volta tudo do cemitério, né? Pô, Living Death. Foi top deck, rapaziada. Living Death
Não, na verdade, porra, não. O Arcane Denial no, na carta do Leramite também. O Leramite ia ganhar aquele turno, tá ligado? Se ele fizesse esse bagulho lá. Eu ia ganhar com o Overwhelming Stampede e o bom anula. Mas também teve o top deck que você roubou todas as criaturas. Isso, verdade. O top deck do roubo. Nossa, moleque. É, família, assim, vamos lá. O deck é bom, o deck é bom. Mas eu acho que eu só ganhei esse jogo porque eu top deckei. Eu comprei o Arcane Denial um turno antes do Leramite fazer aquele bagulho. Eu top deckei aquele bagulho que roubava todas as criaturas um turno antes de ser jambrolhado por todo mundo. Eu top deckei o Living Death um turno antes de morrer pro pad. Então, assim, honestamente, o deck é bom porque ele tem ferramentas. Mas eu top deckei demais. E aí, família, o que vocês acharam? No final de tudo, nós sabemos quem ganhou pro Thiago. Quem ganhou pra mim? O Thiago está jogando outro jogo. Uma arena? Não. Yu-Gi-Oh! Ah! Aí, rapaz, aí, família. O coração das cartas venceu. O coração jogo, das cartas venceu o jogo. Porra, disseram tudo, é isso. Jogando, olha, e o mais irônico disso tudo, o Thiago ganhou usando o coração das cartas do Yu-Gi-Oh! Com um deck de Senhor dos Anéis jogando Magic the Gathering.